me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro. Começamos aqui a nossa aula da Lei 8080-90. Eu quero que você jamais erre algo na prova. Tem questão que traz assim, ó, de cara. O SUS, ele foi criado pela Lei 8080-90. O SUS não foi criado pela Lei 8080-90. Aquela frase clássica
que você não pode errar na prova jamais. Ele é regulamentado pela Lei 8080-90. Para se chegar até aqui, pensando no estudo de concurso, é muito importante que você saiba vários aspectos da construção da reforma sanitária, da construção do SUS, ou enfim, aspectos históricos do SUS, porque o seu edital vem com vários desses termos, tudo bem? Depois a gente precisa entender a juridicação desse termo, desse tema, que é exatamente pela Constituição Federal. Tem editais que pedem do 196 a 200, tem editais que pedem do 194 ao 200, depende, se atente a isso. Então a gente precisa aprender sobre a própria regulamentação, e a gente começa aqui com essa, que é a primeira Lei Orgânica da Saúde. Super importante, ela não é curta, ela é cheia de detalhes, cheia de manhas aqui, e ela é base para muitos outros assuntos que a gente vai ver. Ela vai ter pontos aqui que vai se ligar diretamente com o Decreto 7508, vai ter pontos que vai se ligar com financiamento, outros pontos vão se ligar com o planejamento em saúde. Então, se você não compreender aqui com carinho, entender mesmo em detalhes, ou fizer pouco caso, ó, dá uma lidinha qualquer, vai te atrapalhar mais pra frente, tá? E eu já te adianto que da prova mais simples até a prova mais complexa, geralmente tem alguma coisa puramente dessa lei. Então, vale muito a pena a gente entender os pedaços que mais importa, que é a grande maioria, e o que for assim menos relevante, eu vou te apontando ao longo da aula também. Tudo bem? Então compartilhe esse vídeo com o que você precisar, avise os seus amigos que o Estratégia tem um material excelente e a gente começa nessa lei muito importante para o seu concurso. Bora lá, vamos aqui para o slide que eu quero te mostrar bem grandão e vou complementar com algumas informações gerais, tá? Então, a primeira informação que eu já te trouxe, deixa eu pegar uma caneta mais escura para você não cansar, que eu já te trouxe é que o SUS não foi criado pela Lei 8080-90. Ela é responsável pela regulamentação. Regulamentação. Parece um detalhe bobo, mas pode te fazer escorregar na hora da leitura ali na prova. Então, pode aparecer que a Lei 8080 regulamenta, consolida, ou seja, consolidação, pode aparecer lá sem grandes problemas para você marcar como certa, tá? Sanção, enfim, outras, né? Se for colocar sinônimos aqui, são infinitos, tá? Então, todos esses termos podem aparecer na prova. E aqui, a criação de fato do SUS, a gente vai vincular com a Constituição Federal de 88, mais especificamente o bloco saúde está dentro do artigo do intervalo do 196 a 200, mas hora ou outra entra o 194 e 195 também, tá? Essa lei aqui, ela teve alguns vetos na sua criação. Os vetos foram exatamente o objeto da lei que a gente tem posteriormente, a Lei 8142 de 90. Observa que é o mesmo ano, tá? Exatamente sobre a participação popular, a grande luta, né, de democratizar essa saúde e também as transferências, e aqui a gente está falando de dinheiro, né, intergovernamentais, foram assuntos que foram vetados nessa lei. Então, depois de grande discussão e grande pressão, claro, essa outra lei, a 8142, também bastante importante, ela veio e complementa a lei principal de regulamentação. Então, a gente pode falar com clareza que as duas regulamentam o SUS, que as duas são leis orgânicas da saúde, não vai ter erro nisso. Tranquilo? Então, só para a gente começar sabendo do que está falando de fato, tá? Então, a gente começa de cara artigo por artigo. Atenção, porque o artigo inicial, geralmente, ele apresenta, né, do que se trata a lei. Então, a Lei 8080-90, ela vai regular, não em São Paulo, não em Minas, não no Rio, mas no Brasil inteiro. Então, a território nacional vai regular sobre o quê? Sobre as ações e sobre os serviços de saúde, já que isso está totalmente ligado à saúde, que são executadas de forma sozinha ou conjuntamente, que são executadas de forma contínua, ou como aqui aparece, permanente, ou ainda como algo eventual, que são executadas por pessoas naturais ou jurídicas, tanto de direito público quanto de direito privado, tá? Então, o SUS, ele tem esse papel de regulamentar toda e qualquer atividade de saúde no Brasil. Não importa se ela é promovida somente pelo poder público, tá? Ela envolve ações permanentes, como a gente viu aqui. Por exemplo, de uma ação permanente, sei lá, o serviço de atenção domiciliar, tá? Então, também as eventuais, de repente, algumas campanhas
específicas, tudo bem? Então lembra que aqui já introduz também o termo do serviço privado atuando junto ao SUS, tá? Saber os detalhes de como esse serviço privado atua dentro do SUS, vai ter um pedaço aqui específico sobre isso. Você precisa conhecê-lo do pé à cabeça, porque o trocadilho de palavras na sua prova é o que acontece, é o que faz escorregar. Eu tenho certeza que você vai entender do começo ao fim dessa lei, porque esse é o objetivo da aula, te destacar o que realmente importa. Mas como ela é muito densa, importa que você tenha contato com ela mais de uma vez, então que você reassista, porque vão ter pontos, com certeza, da segunda vez que você está assistindo, que você vai falar, nossa, parece novidade, porque você passou ali corrido, estava resgatando a informação que eu tinha te dado anteriormente, e isso é acumulativo, tá? Fato é que depois também, com as outras aulas de SUS que você vai correlacionar com essa lei 808090, a coisa vai ficando mais clara, você vai se familiarizando cada vez mais, tá? Então, entenda que não é assim, né? Um tal monte de informações e você decorou na sequência, não precisa nem mais tocar nesse assunto. Não, você precisa reassistir, mas que a gente vai detalhar com bastante carinho essa aula, nós vamos, tá bom? Então, esse é o nosso artigo primeiro, simplesmente apresentando como que essa lei vai se aplicar no território nacional, tá? Bom, artigo 2º. O artigo 2º traz aqui a saúde como um direito, não mais como um favor, tá? E aqui a gente vai notar claramente o quanto os artigos vão conversar com a regulamentação, com a origem jurídica inicial da Constituição de 88. Tá? Então, a saúde é um direito fundamental do ser humano. Então, veja que a população ganha um direito e o Estado ganha um dever, devendo o Estado prover as condições pro pleno exercício. Tá? Isso não vai tirar o nosso dever de atuar também junto ao sistema de saúde, mas aqui traz para o Estado uma responsabilização que quando a gente está estudando ali na reforma sanitária, é uma grande briga. Então a privatização ela vence ali num aspecto, teve horas mais para trás em que era realmente um grande favor. Então pessoas da área rural não tinham esse direito, enquanto a área urbana conseguia conquistar um pedaço a mais desse direito, família ganha direito, agora é a área do trabalho que tais profissões ganham assistência, contribuem, mas recebem essa contrapartida. Então, isso oscilou demais, tá? Dentre a história da construção do SUS. E aqui isso fica bem claro e por isso cai bastante, porque é um marco importante dentro da história. Já te adianto que dentro dessa aula, por mais que seja tudo lindo e maravilhoso, a gente sabe que, primeiro ponto, não é lugar de eu ficar defendendo o SUS ou criticando pontos importantes que temos ainda a melhorar, porque eu quero realmente que você, gostando ou não do assunto, acerte as questões. Então, a grande proposta é que você bata o olho nas questões e, de cara, sem muitas delongas, consiga identificar se tem alguma palavra errada, se aquilo realmente está perfeito, está certinho, sabe? Consiga fazer a correlação dos princípios. Então, a ideia é você fazer uma prova com qualidade, é gabaritar essa lei, tudo bem? Então, por isso que as discussões ou as discrepâncias que a gente encontra com a realidade, você vai notar isso aqui, né? Tá tudo lindo escrito, mas quando você vira, né, a cabeça para a realidade, você nota que na prática, opa, tem muitos detalhes a melhorar. Então, isso, nada aqui vai entrar em questão de julgamento. A gente quer mesmo acertar as questões, já que na prova vem tudo de forma literal. Se o seu interesse for também fazer uma discursiva com qualidade, saiba que o que está aqui pode embasar muito o seu assunto, pode ser realmente o assunto-chave da sua discursiva, já que ele nunca deixa de ser atual e também pode ser um bom instrumento para você introduzir, tá? Eu quero te dizer que ao longo desse texto aqui, tiveram várias mudanças. Lá no seu PDF, eu coloquei ali o histórico dessas mudanças, não no sentido de contar ou como isso aconteceu, não, isso não nos interessa. É só para você entender o quão dinâmica é essa lei. Então, você vai notar, quando você abre a lei original, que se você dar um Ctrl F e colocar 2018, 2019, depois 2020, ano a ano, você vai encontrar artigos que saíram, foram vetados, ou entraram a partir desse ano, assuntos que foram recheando essa lei desde a sua criação, de fato, até agora, tá? Agora, você vai encontrar amanhã mais alguma coisa nova e depois, então não adianta eu te trazer aqui em vídeo, trazendo, ó, tal ano entrou essa, agora no ano vigente entrou essa, porque isso é extremamente dinâmico. Cada vez que tiver uma alteração que altera ali realmente o texto, não só o entendimento, mas o texto, né, entra alguma coisa nova, a gente vai ter que fazer, de fato, ajuste
ajustes nessa aula. Não é uma aula estática, tá? Na qual você 10 anos para frente assiste, ela tá idêntica. Ela não tá. Claro que a base tá aqui, mas tem sim alterações. No seu PDF tá ali todas as alterações que aconteceram até agora para que você entenda a importância desses tópicos. Tudo bem? Então, vamos seguir aqui. Então, a saúde é um direito. O Estado assume esse dever de oferecer a saúde. E aqui vem algumas informações a mais. Olha só. Que é dentro do mesmo assunto, veja que são parágrafos, tá? O dever do Estado, a gente já tinha visto que era dever de garantir a saúde, aí ele vai explicar qual é esse dever. O dever é formular e executar as políticas econômicas e sociais. Veja, não é só política econômica, não é só política social, porque aqui já se entende com clareza que saúde é diferente de ausência de doença. Saúde é mais do que ausência de doenças. E com esse olhar por trás, já se verifica aqui o papel do Estado, tá? Então, o Estado entra com políticas econômicas, entra com políticas sociais que visem a redução de riscos de doenças e outros agravos. Olha que interessante, não é só doenças, tem outros agravos que afetam a saúde, portanto, eles são citados aqui, tá? E no estabelecimento de condições que assegurem, olha os princípios sendo aqui lançados já, assegurem um acesso universal e igualitário. Então, não é privilégio do homem ou do trabalhador X ou da profissão Y ou do trabalhador rural ou de quem contribui, não. O acesso igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. O que, que tem aqui por trás disso? Isso aqui tem a integralidade. Então, claro que a gente... Integralidade. Claro que a gente vai tratar disso individualmente, mas veja que o dever do Estado já começa a trazer indícios de tantas coisas que a saúde e a assistência à saúde vai passar a oferecer, vai passar a ser vista. Então, o Estado é responsável por oferecer uma saúde, uma atenção, desculpa, integral, igualitária, universal, que leve em consideração os riscos também, não só de doenças, mas de agravos, percebe, né? Olha aqui embaixo. A população, ainda que ela tenha o direito de receber a saúde, ela não está isenta de alguns deveres. Então, olha, o dever do Estado não exclui o dever das pessoas, da família, das empresas e da sociedade, das empresas. Presta atenção que a saúde do trabalhador, ela é muito visada aqui, ela é olhada com muito carinho, tá? E também o indivíduo, por essa frase, a gente nota que ele não está sozinho. Ele tem a sua inserção familiar, também no ambiente de trabalho, também sociedade, tá? Então, olha quanto uma simples frase, um simples parágrafo dentro de um artigo inicial traz informações essas que vão se repetir mais para frente, de forma mais detalhada. Mas se você já consegue captar nessa leitura, você acerta questões similares, tá bom? Então, segue aqui comigo. Eu trouxe aqui só para a gente lembrar, já que o paralelo acontece o tempo inteiro, com o artigo 196 da Constituição Federal. Olha o que está escrito lá e olha como é exatamente o que a gente trouxe aqui, ó, nessa continuação do artigo 2º, tá? Ó, dizia lá no 196, a saúde é direito de todos e dever do Estado. Não foi exatamente o que a gente viu? Garantido, ou seja, o Estado garante isso como? Por políticas, ó, igualzinho, sociais e econômicas que visem a redução do risco e de outros agravos, o acesso universal, igualitário e a integralidade expressa nesses termos, proteção, promoção e recuperação. Só um obs para você perceber o quanto uma coisa conversa com a outra, até porque é a regulamentação desse trecho, mas vai fazendo mais sentido na sua mente também. Artigo 3º, tá? Os níveis de saúde, então quanto um local, uma população expressa em saúde, vai trazer a relação exata da organização social e econômica do país. Por quê? Porque a saúde, sendo não somente a ausência de doenças, mas um grande compilado de fatores determinantes e condicionantes favoráveis ou não, e aqui ele traz quais são, vão compor a saúde. Então, vão trazer como que é a característica social e econômica do país, já que a parte econômica também interfere na saúde, já que a inserção social também interfere na saúde. E quais seriam esses determinantes e condicionantes que ele traz aqui? A alimentação, moradia, saneamento, meio ambiente, trabalho, novamente o trabalho, hein?
renda precisa. Então, a renda influencia muito a educação, o quanto eu sei, me autopromover a saúde, o autocuidado, a importância dos exames. Está aqui dentro da educação, tá? A atividade física, olha os fatores promotores da saúde, né? Que vão também fazer a prevenção por consequência. O transporte, o lazer, porque saúde é tudo isso. O acesso a bens e serviços. Eu tenho acesso, a minha moradia permite o acesso, eu tenho saneamento onde eu moro, porque isso vai influenciar nas doenças na qual eu estou exposta. E aqui a gente precisa fazer correlação com o modelo da determinação social da saúde. Precisa, tá? Porque vai fazer mais sentido para você, que vai estar aqui no seu próximo slide, tá? Então, percebeu esse conceito de saúde? Leve em consideração os fatores determinantes, da mesma forma que tem o olhar da OMS. Quanto mais o país for organizado economicamente, com menos desigualdades, provavelmente maior vai ser o nível da saúde. Tudo bem? Tranquilo? Essa imagem próxima aqui, que a gente vai estudar também em aula específica de promoção da saúde, ela reflete a característica desse slide aqui. Essa imagem é super clássica, vou aumentar para você enxergar melhor, mas ela traz literalmente quais são os determinantes da saúde. Ela traz em níveis, não é de importância, mas são em graus, né? O que está mais próximo e mais controlável com o que está nem tão controlável pelo indivíduo. Mas todos esses fatores causam uma alteração nesse equilíbrio que vai gerar o conceito de saúde, tá? Esse é o modelo de determinação, tá? Esse autor é mega famoso, cai especificamente muitas vezes no concurso pedindo os conceitos dele, mas se relaciona diretamente com o que a gente está vendo aqui. Olha só que interessante. Eu tenho a saúde sendo influenciada por fatores pessoais mesmo, então idade, sexo, fatores hereditários. Depois, aqui na camada de cima, ela é influenciada pelo estilo de vida dos indivíduos, depois pelas redes sociais e comunitárias na qual eu estou inserido e por outra série de fatores relacionados a condições de vida e trabalho, tais como está desempregado ou não, tem saneamento básico ou não, como que é a habitação, condições de trabalho, condições de educação e etc. E mais aqui afora, fechando, são as condições socioeconômicas, tá? Culturais, ambientais. Cada vez mais perceba, né? O indivíduo ele vai perdendo o controle direto e depende da ação do Estado também para efetivar benefícios à sua saúde em geral. Então, foi só um paralelo para que você não fique aí perdido no assunto, tá bom? E aqui é respondido, então, o que é o SUS? O artigo 4 é exatamente a pergunta. O que é o SUS, tá? Isso aqui dá uma bela introdução de discursiva, por sinal, quando ela for correlacionada, né? O que é o SUS? É o conjunto, veja que não é uma ação isolada, né? É o conjunto das ações e serviços de saúde prestadas. Você vai ver que sempre vai estar assim, tá? Ações e serviços associadas, prestadas por órgãos e instituições públicas prestadas, tá? Federais, estaduais e municipais, ou seja, aqui a gente tem todos os entes, tá bom? Da administração, seja direta, seja indireta, e também das fundações mantidas pelo poder público. Olha que interessante. Então, não é só a administração direta pública. A gente tem aqui a administração direta, a gente tem a administração indireta, a gente tem as fundações. Isso aqui tudo forma o que é o sistema único de saúde. Não é as instituições, e sim as ações e serviços ofertadas por ela. Essa definição de SUS, ela é cobrada em muitas questões, tá? Atenção sobre a iniciativa privada, que a gente vai tratar agora no próximo slide. Isso aqui você não pode errar de jeito nenhum. Ó, estão incluídos nesse artigo que a gente acabou de ler, né? As instituições públicas federais, estaduais e municipais de, ó, específicas. A gente já tinha falado que os entes participavam, mas aqui tem uma característica específica dessas instituições. Elas são instituições de controle de qualidade, de pesquisa, de produção de insumos, medicamentos, inclusive sangue e derivados e equipamentos. Então, não importa que esse tipo de empresa não presta diretamente um serviço assistencial. Eles se relacionam diretamente com a saúde. Então, estão incluídas em qualquer ente municipal, estadual ou não, dentro do que é o SUS, da definição do que a gente tem por SUS, tudo bem? Esse de baixo aqui, o parágrafo segundo, é para você decorar, dormir falando ele, tá bom? Ó, a iniciativa privada, ela pode participar
do SUS, ela pode. Cuidado que não está escrito que ela deve, está escrito que ela pode, tá? Só que ela participa muito frequentemente. Mas é importante, ainda que isso vai ser detalhado ainda dentro dessa lei, aqui ele já lança, que a participação é de forma complementar, não é de forma suplementar. Grava isso, é muito simples, cai muito, não tem como errar de novo isso aí na vida, porque o seu concorrente não vai mais errar isso. Suplementar é o seu convênio de saúde, tá? É assistência suplementar. Quem regulamenta a assistência suplementar é a ANS. Aqui a gente está falando de Ministério da Saúde regulamentando, tudo bem? Então, é complementar. Isso significa que o SUS, para aquela região, de repente, não dispõe do serviço necessário. Então, pode entrar assistência complementar privada. Ou ele não dispõe, ou ele dispõe de forma insuficiente. Isso não significa que a rede pública ali tenha que passar a pensar nesse planejamento futuro, tá? Mas não tem um tempo necessário nem estipulado para que a assistência complementar atue ali daquela forma, porque existe ali uma forma de contrato ou uma forma de convênio regulamentando, e essa regulamentação, ela tem que estar sempre embaixo das leis, das regras, dos princípios do Sistema Único de Saúde. Essa própria lei 808090, ela trata já a forma da inclusão da assistência privada com um pouco mais de detalhes, mas não confunda essa palavra, ainda cai, é uma questão velha, ainda cai, não é suplementar. Existe a assistência suplementar, mas o que trata aqui a participação no SUS é a assistência complementar. Fechado? Então, esse é o nosso primeiro bloco, a primeira entrada, né? Daqui pra frente a gente vai tratar dos objetivos, depois das competências, né? Enfim, tem vários outros pedacinhos pra gente ver. Então, essa é a nossa primeira parte, para que você entenda a base e daqui pra frente consiga acompanhar com muito mais facilidade, tá bom? Então, bora pro próximo. Esse bloco, a gente vai tratar dos objetivos e das atribuições contidas, assim, literalmente nessa lei. Cada detalhe importa. Eu já te adianto que mais pro finalzinho da lei, mais pro final mesmo, lá, né, na beirada de acabar, vai ter algumas coisas ali que realmente já não fazem tanto sentido, não porque estão desatualizadas, mas que para fins de prova não são cobradas. Mas isso aí tá longe ainda, tá? Por enquanto, tudo importa. E eu quero que você realmente não só entenda, quanto praticamente memorize algumas palavras-chave que vão fazer sentido na sua prova. Você vai me agradecer, porque às vezes provas ligadas à epidemiologia, cai um conceito daqui. Ligada à saúde do trabalhador, vai cair um conceito daqui. Ligado a planejamento do SUS, vai cair um conceito daqui. Então vai te ajudar certamente para qualquer área da saúde, tudo bem? Essa base evita você, ainda que a questão não seja desse assunto e tenha aquelas alternativas para julgar verdadeiro ou falso e tal, evita você escorregar e errar uma dessas, sabe? Ela tá às vezes ou é assunto único ou ela tá introduzida em outras questões. Vai por mim que não vai ficar difícil, tá bom? Então vamos começar dentro dos objetivos e atribuições do SUS, tá? Primeiro começa aqui com os objetivos. Quais são os objetivos do SUS? Basicamente, são três grandes objetivos, tá? Identificar e divulgar os fatores condicionantes e determinantes da saúde. Isso aqui é a base para se fornecer saúde. O olhar sobre cada condicionante e determinante vai ajudar no planejamento para se ofertar saúde. Então, o primeiro passo, e aqui quando eu falo SUS, eu tô falando dos entes, né, da oferta que os entes farão, tá? Oferta dos entes, a favor, claro, da saúde, tudo bem? Então, os entes, eles precisam identificar, saber quais são as particularidades referentes aos condicionantes e determinantes da saúde. Claro que tudo dentro de um âmbito que diferencia de uma região para outra, tá? Depois, agora que eu já sei os fatores determinantes da saúde, eu preciso o quê? Formular as políticas públicas, tanto olhando o campo econômico, tanto social. Nós já tínhamos visto isso ali atrás, tá? Esse dever do Estado, né, de garantir a saúde, isso foi tratado lá no parágrafo primeiro, mais para trás. Então, estava escrito assim, que o dever do Estado de garantir a saúde vai consistir na formulação e execução dessas políticas, que são econômicas, que são sociais, que vão visar a redução do risco de doenças, ao agravo, que vai propiciar o acesso universal. A gente já viu isso. Então, aqui está resumindo dentro do objetivo. O primeiro passo, identificar e conhecer esses fatores. O segundo passo é formular as políticas que vão atacar esses fatores, que vão ser coerente com esses fatores. E o terceiro passo, observa, assistência às pessoas por intermédio das ações de promoção, proteção e recuperação da saúde com realização integrada. Então, veja, primeiro eu identifico, depois eu formulo políticas, depois eu boto em prática tudo isso. Então, veja que tem um raciocínio de planejamento. Eu quero chegar a um ponto X. Então, primeiro eu identifico ali
o que eu tenho de problemas, né? A gente consegue fazer até uma relação com os nossos críticos quando a gente está estudando PES, mas enfim, faz parte de qualquer raciocínio de planejamento. Eu preciso saber em quem eu preciso mexer. Não é simplesmente fornecer ali uma cobertura vacinal. Não, o que mais? As ações extrapolam a assistência direta. Então, quais são os fatores e determinantes que são ali problemáticos, digamos assim? A partir dali, formula-se as políticas, coerente com o que eu acabei de descobrir anteriormente. E o terceiro passo é, claro, a própria aplicação. Então, o objetivo do SUS é fazer esse ciclo que ele não para nunca. Ele é extremamente dinâmico. Tudo bem entendido? Não é difícil de decorar. Você não precisa decorar as palavras. Você precisa conhecer e identificar rapidamente quando a sua prova traz uma coisa do avesso, quando ela traz alguma coisa que contradiga essa base, tá bom? Bom, a gente já viu os objetivos, então. E aí, tem aqui no artigo 6º, o campo de atuação do SUS. E claro, né, as mudanças aqui não param de acontecer. Então, estão incluídas no campo de atuação do SUS. A execução, presta atenção, aqui está falando execução mesmo, é fazer de fato. Tá? A execução das ações de vigilância sanitária, epidemiológica, saúde do trabalhador e assistência terapêutica integral, inclusive farmacêutica. E aqui vem o grande bebezinho, que é a grande novidade, que é atenção à saúde bucal. Isso aqui é bem, bem recente, tá? Lá no seu PDF vai ter certinho todas as leis, todas as normativas que trouxeram a inclusão das novidades. Mas lembra que a saúde bucal não é que ela era, não era citada dentro do âmbito do SUS, mas ela não estava expressa aqui na regulamentação. Se tratava muito dela quando ia estudar PNAB, então estava ali inclusive a função de cada profissional dentro da saúde bucal. Então era clara a inserção, mas agora ela ganhou uma atenção muito mais especial, inclusive uma obrigatoriedade de fornecimento, porque está incluída no campo de atuação do SUS, não tem mais por onde escapar. Isso traz um direito a mais ao indivíduo, isso regulamenta mais o direito do indivíduo. Você precisa memorizar, até porque teve novidade recentemente, então isso aqui é um grande alvo de pergunta de prova. Eu quero que você grava, porque já já a gente vai ver também as definições de cada termo desse. Tão importante quanto saber que faz parte aqui do artigo 6º, tá? Isso aqui também é lindo escrever isso aqui na discursiva, tá? Isso aqui te valoriza muito ali no aspecto de conteúdo, certo? Então, artigo 6º, estão incluídas no campo de atuação do SUS o quê? Vigilância sanitária, vigilância epidemiológica, saúde do trabalhador, assistência terapêutica integral e saúde bucal, tá? Sendo que a saúde bucal aqui é o bebezinho de todos eles, instituída pela Lei 14.572 de 2023, tá? Bom, o que mais? Aqui a gente está falando do que está dentro do campo de atuação do SUS. Esse primeiro item falava da execução dessas ações, desses ramos de ações, tá? E agora a gente continua do que está incluída no campo de atuação do SUS, só para você não se perder. Também está incluída a participação na formulação de política e execução das ações de saneamento básico. Veja, ações de saneamento básico não é competência exclusiva do SUS. Ele participa junto, tá, com outros setores, na formulação de políticas e execução. É função do SUS, está dentro do campo de atuação do SUS, a formação de recursos humanos na área da saúde, ou seja, trabalhar para que tenham profissionais coerentes e capacitados para colocar em prática as políticas, vigilância nutricional, orientação alimentar, proteção do meio ambiente. Toda vez que fala ambiente, o SUS coloca o trabalho enquanto parte desse meio ambiente, então o trabalho está incluído nesse olhar ao meio ambiente. Formulação de políticas de quê? Ó, de medicamentos, de equipamentos, de imunobiológicos e outros insumos. Aqui não está especificando o ente, se é federal, se é estadual, se é municipal, se é distrital. Não está especificando aqui. Teremos a parte onde falaremos a competência de cada um, de cada ente em várias ações dentro do SUS. Aqui é geralzão, tá? Controle e fiscalização de serviços, produtos de interesse para a saúde. Então, veja, não está ligado diretamente com a assistência, mas são produtos, são substâncias que vão ser usados dentro da saúde, tá?
fiscalização e inspeção de alimentos, água, bebidas, atenção, isso aqui já foi trocado em prova, tá? Essa inspeção relacionada a água, alimentos e bebidas é para o consumo humano e na prova estava escrito assim, consumo geral. Gente, uma palavrinha de nada, se você não presta atenção ou não faz questões anteriores, você acha que entendeu, porque realmente entendeu o grosso da lei, mas deixa passar bobagens e questão errada e quando é na literalidade não tem conversa, é para o consumo humano. Então, olha, tem a ver, o SUS vai lidar com água, e não tem várias doenças que são trazidas ao indivíduo por água, veiculação hídrica, então sim, tem a ver, tem uma relação nem tão direta, né? Dá para dizer até que é direta, por isso que ele coloca aqui, ó, é pro consumo humano, porque não está regulamentando a qualidade da água para outros fins, a qualidade de bebidas para outros fins, não, está relacionado com a saúde humana, tá? Participação no controle e fiscalização, veja que em vários momentos a gente trata da palavra fiscalização, tá? Da produção, transporte, guarda, enfim, qual é a palavra-chave aqui? Substâncias e produtos psicoativos, tóxicos e radioativos. Então, o SUS, ele lida com produtos psicoativos, tóxicos e radioativos, lida com qual teor? O que ele faz? Ele trata, ele tem como atribuição a participação no controle e da fiscalização, tá? Também, ele vai atuar, faz parte do campo de atuação do SUS, o desenvolvimento científico e tecnológico, claro, né? E a formulação e execução de política de sangue e derivados. Quando chegar a hora de fato para a gente descrever as atribuições de cada ente, vários trechos que a gente já viu aqui enquanto campo de atuação do SUS vai estar lá, só que trazendo, olha, esse daqui até aqui é competência federal, esse assunto aqui realmente é competência só do município, e essa diferenciação vou te trazer da melhor forma que você consiga identificar de qual caixinha aquela frase está lidando. Tudo bem? Tranquilo? Bom, a gente citou lá no começo que o SUS, ele é responsável pela execução das ações de vigilância sanitária, epidemiológica, saúde do trabalhador, assistência integral, inclusive farmacêutica e agora a saúde bucal, não foi isso? É necessário entender a definição desses termos, tá? E diferenciar, claro, um termo do outro, porque vai ser muito comum na sua prova colocar o conceito de vigilância sanitária, o nome vigilância epidemiológica e dizer que tá certo, ou aquela correlação de vários itens. Então, vamos destacar as palavras-chave que trazem essa clareza para você. Ficou claro o campo de atuação do SUS? São várias coisas, vai precisar ler várias vezes, vai precisar memorizar, vai precisar fazer muitas questões, mas você entende que não é simplesmente a assistência direta que está ligada ao campo de atuação do SUS? Apareceu ali saneamento básico, apareceu olhar com bebidas e águas, enfim, para o consumo humano, apareceu sangue, hemoderivados, apareceu substâncias tóxicas, apareceu a vertente de fiscalizar, inclusive quanto ao transporte. Então, tudo isso tem que ficar claro para você. A abrangência que tem esse SUS, tá bom? Então, bora para cá. Vamos falar dessa definição que aparece de vários dos termos que nós vimos anteriormente, tá? Começando pela vigilância sanitária. Vamos lá. A vigilância sanitária tem o foco em eliminar, diminuir ou prevenir riscos, já começa agravando por aqui, porque lá na vigilância epidemiológica não fala disso, tá? Então essa vai ser uma diferenciação fácil para você tratar na prova, eliminação, redução ou prevenir riscos. Então vigilância sanitária está associada com riscos, tá? Primeira palavra-chave. Agora, depois vem a continuação com uma palavra muito simples, né? Riscos à saúde e de intervir nos problemas sanitários. E aqui a palavra problemas sanitários já te remete à vigilância sanitária, o que te ajuda a acertar na prova. Não precisa ficar filosofando, você precisa acertar questões, por favor, vamos ganhar tempo. Então, falou em definição de vigilância sanitária, eu vou procurar se na definição fala de riscos, eu vou procurar se na definição fala de intervir nos problemas sanitários, e esses problemas sanitários, eles vêm de várias possibilidades, tem várias origens. Primeira origem citada aqui é o próprio meio ambiente, a circulação e produção de bens de prestação de serviços, olha, a vigilância sanitária também olha serviços, tá? E interesse para a saúde, tá? Abrangendo o quê? Ele vai detalhar aqui a atribuição da vigilância sanitária, tá? Então, essas famosas definições são muito, muito cobradas. Quais são as palavras-chave que a gente viu? Eliminar riscos, intervir, problemas sanitários, etc, tá?
E aí ele vai detalhar. Detalhar o quê? Abrangendo. Então ele faz, ele olha a cerca inteira, ele faz a intervenção acerca dos problemas sanitários, de quais tipos de serviços. Primeiro, controle de bens de consumo, ó, grava, controle de bens de consumo, que tem que se relacionar de alguma forma com a saúde, seja de forma direta, seja de forma indireta, tá? Controle da prestação de serviços, então não é só produtos, então grava, bens de consumo, prestação de serviços, e aqui é igual, veja, que se relaciona direto ou indiretamente com a saúde, tá? Fácil, né? Então, a vigilância sanitária olha para riscos, olha para problemas sanitários, vai investigar, vai intervir nesses problemas sanitários, que inclui bens de consumo e inclui prestação de serviços. Não é difícil, mas se você simplesmente fizer uma leitura como se estivesse lendo um livro de romance, não fixa. Então, fale alto, grife, você tem acesso aos slides, você, aluno, vai ter acesso ao PDF. Então, leia várias vezes, insista, fale alto, né? Não precisa, óbvio, ser aquela coisa lúdica de ensinar um boneco, mas você precisa falar para você precisa reforçar para você, você precisa se convencer que esse conteúdo é importante, tá? E essa familiarização vai te ajudar muito através dos exercícios, claro, você vai errar, vai ficar muito nervoso que errou, isso é ótimo, você volta na teoria, entende o que errou, não erra mais a mesma coisa, mas falar várias vezes e grifar é uma forma de aprendizado muito eficiente. Agora, a gente vai comparar a definição da vigilância sanitária com a da vigilância epidemiológica. E nota que a vigilância epidemiológica, ela traz muito, dentro da sua definição, os conceitos dos determinantes e condicionantes da saúde, até porque é papel da própria vigilância sanitária estudar todos esses fatores, doenças e agravos, etc. Tá? Então, observa aqui a definição. Entende-se por vigilância epidemiológica, veja que nas duas definições a gente tem que são conjuntos de ações, né? Que proporcionam conhecimento, vamos lá, conhecimento, detecção e prevenção de quê? De qualquer mudança nos fatores determinantes e condicionantes da saúde. É ela que vai ajudar, é o estudo da vigilância epidemiológica que vai ajudar para saber quantos casos teve de uma determinada doença, de um surto, de uma epidemia, como se previne. E de outros fatores quaisquer que interfiram na saúde. Então, vamos ver de novo. É a vigilância epidemiológica, na sua própria definição, que trabalha sobre o conhecimento, detecção, prevenção de qualquer mudança nos fatores determinantes e condicionantes da saúde. Não importa se é individual, não importa de ser coletiva. E para que ela estuda isso? Para que ela busca esse conhecimento? Está aqui no final, para recomendar e adotar medidas de prevenção e controle das doenças e dos agravos. Então, observa a palavra-chave, é modificação. Okay? Ela vai olhar sobre aspectos que fazem a modificação dos determinantes e condicionantes da saúde. E para quê? Para que ela faz isso? Porque ela vai buscar aspectos relacionados à prevenção, a controle, vai divulgar a favor da população, tudo bem? Essa é a principal ação, inclusive, da vigilância epidemiológica. Na sequência, vem a definição de saúde do trabalhador. E você vai notar aspectos que grudam, né? O que é vigilância sanitária, o que é vigilância epidemiológica aplicada à saúde do trabalhador. Olha só, é um conjunto de atividades que se destina através das ações de vigilância epidemiológica e vigilância sanitária. Então, junta os dois conhecimentos, tá? A promoção e proteção da saúde dos trabalhadores, ou seja, é juntar esses conhecimentos a favor da proteção e saúde dos trabalhadores, assim como, veja que aqui eu tenho um aspecto mais preventivo, né? Assim como visa a recuperação e reabilitação da saúde dos trabalhadores submetidos a riscos e agravos que vêm das condições de trabalho. Então, eu quero trabalhar na promoção da saúde, na prevenção de agravos, e eu quero trabalhar na assistência através da recuperação e através da reabilitação, olhando sempre para a saúde. O foco aqui é a saúde do trabalhador. Tudo bem? Não é difícil, é só juntar os conceitos e aplicar a saúde do trabalhador. E aqui na sequência vem detalhamento sobre a saúde do trabalhador dentro ainda desse parágrafo terceiro, tá? Então, esses cuidados, essas ações principais, essa junção de vigilância sanitária e epidemiológica a favor da saúde do trabalhador, aqui vai ser dado clareza sobre quais aspectos isso se aplicaria de fato. E você vai fazer essa correlação fácil com saúde do trabalhador, porque o próprio texto já te remete a essa vertente. Então, você não vai confundir essas frases próximas com uma definição de vigilância
vigilância sanitária, ou é uma definição de vigilância epidemiológica. Fique tranquilo, olha como o texto já te traz a condição suficiente para você acertar isso em prova, tá? Então, esse cuidado todo integral à saúde do trabalhador se refere a fornecer assistência a um trabalhador, ou a palavra-chave, vítima de acidente de trabalho ou portador de doença profissional. Então, tá vendo aqui? Tanto os aspectos de promoção, de prevenção, de recuperação, de reabilitação, vai focar, dentre as outras que nós veremos aqui, a vítimas de acidente vão receber essa atenção, a portador de doenças profissionais e do trabalho, que tem diferenciação, e aí fica para aula de saúde do trabalhador, todo esse detalhamento, tá? Também vai ter a ver a participação no âmbito da competência do SUS, ó, em que? Em estudos, pesquisas, controle de riscos e agravos à saúde do trabalhador. Veja, há processos de trabalho, não tem como confundir e você fazer a correlação com outra coisa aqui. Não tem como você dizer, ah, isso aqui tem a ver com a vigilância sanitária. Não, não tem como, tá? Então, veja, aqui tem um aspecto mais assistencial, aqui tem um aspecto mais de controle de riscos, de estudo, de pesquisa, o que mais? Normatização, fiscalização e controle das condições de produção, extração, transporte, distribuição e manuseio de substâncias, produtos, máquinas e equipamentos que apresentam risco ao trabalhador. E por que tem toda essa atenção à saúde do trabalhador? Porque no ambiente de trabalho, o indivíduo está exposto a vários fatores de risco habitualmente, mais ou menos inerente ao cargo, mais ou menos relacionado à infraestrutura da própria instituição, mais ou menos associado à necessidade do uso de EPI ou ao uso de EPC. Então, ali é realmente um grande poço de causas de doenças profissionais, doenças do trabalho, fora a questão da ergonomia, fora a questão de clima, fora a parte toda de saúde mental, que a gente sabe que tem muita afecção dentro do ambiente de trabalho. Então, é um posto de conteúdo muito importante, tanto quando você vai quando você traz ali um edital que tem a saúde do trabalhador bem detalhada, ela está muito ligada a essa parte do SUS. Você consegue acertar muitas questões de prova tendo conhecimento bem do campo de atuação do SUS ligado à saúde do trabalhador. Então, olha como olhar ao trabalhador, ele é grande. Por exemplo, o indivíduo ele pode trabalhar ali com substâncias também psicoativas, a preparação de medicamentos que podem haver ali a contaminação, a inalação, enfim, tá? E as substâncias arsênio, né, asbesto, enfim, várias possibilidades que vão intoxicar esse trabalhador. Então, o SUS está de olho nisso, pelo menos aqui na parte teórica, nessa pureza de conteúdo aqui, que é aqui que a gente fixa, né, e não olhando as irregularidades aí afora, porque na próxima prova não interessa, é aqui que a gente vai ficar. Então, por fim, a saúde do trabalhador, ela tem esse espaço especial dentro do contexto de SUS, tanto quanto a vigilância sanitária, tanto quanto a vigilância epidemiológica e tanto quanto os demais pontos que a gente vai trazer aqui na sequência, tá? O que mais ainda dentro da saúde do trabalhador? A avaliação do impacto que as tecnologias provocam à saúde. Aqui a gente está falando até mesmo da informatização, tá? Das práticas que nós temos atualmente. O que mais? Informação aos trabalhadores e a sua respectiva entidade sindical sobre os riscos, riscos que ele está exposto no seu ambiente de trabalho, riscos que podem levar a acidente de trabalho, riscos que podem levar a doença profissional, doença do trabalho, etc. Então, aqui traz ainda mais o direito desse trabalhador ser informado e ser inserido nesse contexto, para também participar da fiscalização, para também saber dos seus direitos, para também se prevenir, né? Que mais? Participação na normatização, fiscalização e controle do serviço de saúde do trabalhador nas instituições da empresa pública e privada. Olha aqui, a empresa privada também sofre olhar dessa fiscalização do trabalho em favor da saúde do trabalhador. E aqui poderia sair realmente uma grande questão de prova, dizendo que não, que pensando na Lei 8080-90, isso aqui vai ter a ver com as empresas públicas, com os setores públicos, pelo menos, e poderia estar assim de forma mais discretinha na sua prova. E não, as empresas privadas também sofrem esse olhar, elas também têm que se atentar ao ambiente de trabalho enquanto proteção ao trabalhador. Não importa se a empresa é pública, é para ser aplicada, por exemplo, as normas regulamentadoras que se relacionam muito com a saúde do trabalhador. NR4, 5, 6, 7, 32, né? Muitas dessas, a maioria 17, né? Ligada à saúde, elas são feitas também para instituição privada, não é só para pública. Então, esse olhar existe, essa regulamentação citada aqui tem como exemplo essas NRs, por sinal, tá? Não acabou, é o nosso último pedacinho sobre a saúde do trabalhador, tá?
revisão periódica da listagem oficial das doenças originárias do processo de trabalho. Por quê? Porque existe essa lista de doenças, mas fato é que ela está sempre passível de atualização e revisão, tá? E a última, que garantia ao Sindicato dos Trabalhadores de requerer ao órgão competente a interdição. Olha a proteção por meio do sindicato ao trabalhador. Ele pode pedir a interdição de máquina do setor ou de todo o ambiente de trabalho, quando, claro, o risco for tamanho que ameace a vida, a saúde dos trabalhadores de forma mais abrupta, logicamente. Mas olha só o poder que ele traz ao sindicato. Ele não fala que o sindicato pode, ele fala que o sindicato tem garantia nisso. Ele pode, então, com poder, fazer esse tipo de interdição, simplesmente numa máquina ou até mesmo num setor inteiro. E, por fim, aqui, a saúde bucal também tem a sua definição. Você precisa prestar atenção. A partir de agosto de 2023, esses trechos da saúde bucal ficam em vigor, tá? Porque sempre quando saem essas modificações, quando você acessa a lei original e você não encontra essas modificações no seu texto, você deve dar uma olhadinha lá em cima, do lado esquerdo da lei, tá? E ali aparecem as mudanças que já entraram, já estão válidas, já foram assinadas, mas tem uma data para início de vigência ali adotada, 30 dias, 60 dias, enfim, observe, tá? Então, quando você souber que algo mudou, mas não encontrar no texto original da lei, dá uma olhadinha do lado em cima, ali esquerdo, que você vai encontrar certinho quando isso começa. Então, a gente definiu vigilância sanitária, epidemiológica, saúde do trabalhador, e a outra definição que aparece é exatamente sobre a saúde bucal, é essa que você precisa memorizar. Não importa se você é do cargo ligado à saúde bucal, então é da parte de odonto ou não, tá dentro aqui da lei 80-80-90, pode cair para você, tá? Entende-se por saúde bucal o conjunto de ações, veja que todos eles têm esse elemento trazendo aqui a introdução do tema, né? Já que nada vai ser uma ação isolada, em todos os níveis de complexidade que visem garantir a promoção, prevenção e recuperação e reabilitação odontológica. Veja que aqui também é uma assistência integral, só que focada na odonto, né? Individual e coletiva, inseridos na integralidade da atenção à saúde. Ou seja, a saúde bucal complementa a integralidade. Basicamente é isso, tá? É importante, tudo que é novidade é importante. Amanhã já não é mais novidade, porque entre outras coisas, de fato, tá? Mas, veja, a definição de vigilância sanitária epidemiológica tá lá desde o começo e continua caindo. Então, agora, mais uma possibilidade de cair também, para que você bata o olho e fala, ué, mas saúde bucal não estava aqui, não estava passado. Agora, ela já tá fazendo parte da composição do texto da Lei 80-80-90. Tudo bem? A gente encerra mais esse bloco, porque o próximo vai entrar os princípios e diretrizes. Eu quero que você engula esses princípios e diretrizes, eles são muito importantes e eu vou te trazer quais são as diversas formas que isso pode cair na sua prova, tá? É a definição, é a organização dentro do artigo, como isso vai ser pedido para você. Então, vamos continuar aqui na sequência. Os princípios e diretrizes do SUS têm uma cobrança, assim, absurda. Vai desde o cargo de ACE, de ACS, passando por todos os cargos da saúde de nível técnico ou nível superior. Não tem muito essa seleção. A diferença é que, para alguns cargos, por exemplo, ACS, ACE, esse assunto, referente à Lei 80-80-90, fixa dentro dos princípios e diretrizes. Já outros cargos, e a toda a maioria, exceto esses dois cargos, a cobrança dentro dessa lei, ela é bem diversificada, mas também continua sendo muito importante esse trecho, tá? Então, presta atenção como está descrito isso no artigo 7º, na literalidade, e depois vou te fazer algumas correlações com possibilidades de que esse tema pode cair, de termos que nem sempre tá aqui expressos, mas pode cair conforme o entendimento que nós temos sobre os tais princípios, tá bom? Acompanhe, então, aqui com muita atenção. Vamos lá, artigo 7º. As ações e serviços públicos de saúde, novamente esses termos, né? E os serviços privados, contratados ou conveniados, olha a dica aqui, novamente, ele nem entrou ainda com detalhe para falar da assistência privada dentro do SUS, mas novamente ele diz assim, ó, esses princípios e diretrizes aqui, esses princípios, eles precisam, só princípios, tá, que tá expresso aqui, esses princípios, eles precisam serem obedecidos, não é só pela instituição pública, pelo serviço público, os serviços privados que estiverem ofertando também as ações dentro do SUS precisam atender a tais princípios. Então ele já coloca também aqui a forma de vínculo que esses serviços privados vão estar atrelados ao SUS. Você prestou atenção
atenção aqui na sequência, ó. Não importa se esse serviço privado, ele é contratado ou ele é conveniado, tudo bem? Então, precisa atender esses princípios. Ele já coloca aqui a ligação direta com o artigo 198, tá? O artigo 198 traz as diretrizes, alguns princípios serão princípios e diretrizes, já vou te trazer esses detalhes, mas a correlação direta aqui vai te ajudar se você estudar, inclusive, na sequência, uma aula após a outra. E quais são os princípios, então, que estão aqui declarados, expressos no artigo 7º? Primeiro, universalidade. Universalidade. Todos têm acesso. Universalidade e acesso são sinônimos, tá? Então, na prova, na hora de correlacionar o princípio com a explicação, é a palavra acesso que você tem que se atentar. Às vezes, numa definição, pode ter o conteúdo ali de acesso ou de integralidade misturado. Veja o que aquela alternativa está trazendo de ênfase. Ela está querendo trazer o acesso a todas as vertentes que corroboram ali para o conceito de integralidade, ou ela está querendo trazer ênfase na própria integralidade. Cuidado, tá? Falou em acesso, foca o acesso, o princípio é a universalidade. Não é mais ao trabalhador A e o B não tem direito, a mulher e o homem tem direito sim, um não, a criança sim, o outro não, o rural sim, outro não. Acabou isso daí, é universal, porque lembra lá atrás? É direito do cidadão, é dever do Estado, é um dos princípios mais relevantes aqui de ganho mesmo dentro da história da evolução que a gente tem hoje por SUS, mas a evolução do processo de oferta de saúde às pessoas, tá bom? Continua. Então, o primeiro princípio, universalidade. O próximo, integralidade. Integralidade. Aí ele explica o que é. É o conjunto de ações e serviços que vão para todos os níveis, ó, preventivo, curativo, não importa se é individual ou coletivo, em todos os níveis de complexidade. A integralidade, ela inclui até mais coisa, né, a prevenção, a promoção, o aspecto mais curativo, a gente vê assim como a assistência, tá, reabilitação e etc. São todas as possibilidades dentro da rede de atenção à saúde que compõem a integralidade. Tá? Depois, outro princípio, preservação da autonomia, autonomia das pessoas em defesa da sua integridade física e moral. Inclusive, aqui a gente pode fazer correlação com a matéria dos direitos dos pacientes. Lá se valoriza muito a autonomia nas escolhas, tá? Igualdade. Igualdade não é equidade. Olha como é que está escrito aqui. Igualdade da assistência à saúde sem preconceitos ou privilégios. Tratar de forma igual não significa não exercer a equidade. A palavra equidade, ela não está expressa aqui no artigo 7º. A palavra equidade, ela quer dizer justiça, justiça, tá? É diferente de igualdade. Todos querem receber a saúde, ponto final, tá? Só que igualdade quer dizer isso. Todos precisam ter esse acesso. Os direitos, o direito à saúde, ele é igual. Agora, a equidade, ela traz as condições para essa igualdade acontecer, tá? Porque vai ter um indivíduo que vai precisar da assistência domiciliar, vai ter um indivíduo que vai precisar ser incluído no transporte que ele vai receber para ir até um serviço de saúde. Então, cada indivíduo vai precisar de algumas condições especiais, onde a igualdade, a ideia de justiça, onde a equidade, a ideia de justiça vai estar por trás com o pano de fundo de várias ações, de vários programas assistenciais, tá? Então, equidade, justiça, igualdade é o direito de todos de receber a saúde. Precisa da equidade para dar condições para que a igualdade aconteça de fato. Lembra, a equidade não está expressa aqui no artigo 7º, caso caia na sua prova que está, tá? A resposta é um grande não, tá? É também ainda princípio. Direito à informação às pessoas assistidas. Veja que aqui o indivíduo, ele é tratado como ele sendo realmente o protagonista da sua vida, das suas decisões, tá? Item 6, divulgação de informações quanto ao potencial dos serviços de saúde e utilização. Então, o indivíduo, ele tem o direito de saber o que é ofertado na sua região para que ele possa, obviamente, frequentar, tá? Então, abrir uma unidade, saber os serviços que ali compõem, os horários, os profissionais, é direito do usuário ter esse conhecimento facilitado. E não porque ele buscou, foi atrás, abriu um processo. Não, é uma coisa de direito dele, tá? Para ele poder exercer e fazer uso do acesso na qual ele tem.
utilização da epidemiologia para o estabelecimento de prioridades, é princípio, já que as ações e programas de saúde, elas precisam olhar, tem sempre um olhar de prioridade, né, do que é mais essencial, do que está mais gritante, e isso vai guiar, claro, a alocação de recursos, isso vai guiar o planejamento em geral do SUS, tá? Participação da comunidade, é um princípio expresso aqui no artigo 7º, participação da comunidade, também é um grande ganho, tal qual a própria universalidade, né? Descentralização política e administrativa, isso aqui cai demais, veja, descentralização é um princípio expresso no artigo 7º, eu descentralizo e eu dou uma direção única em cada esfera, eu tenho uma direção aqui referente ao Ministério da Saúde, então é federal. Eu tenho uma direção única na Secretaria Estadual de Saúde, então eu estou cuidando do âmbito estadual. Eu tenho uma direção única na Secretaria Municipal da Saúde, estou cuidando do âmbito municipal, mas a parte distrital também. Então, descentralizar significa dar poder aos municípios, é como um grande povo, né? Então, a gente tem aqui o cabeção do povo, que seria o âmbito nacional, e com os mais variados braços e mini braços para alcançar, de fato, as demandas reais da população. Então, eu descentralizo para o ente federal, para o ente estadual, e eu já tenho mais conhecimento. Ao invés de um grande cabeção, eu já tenho mais cérebros ali analisando, né, responsáveis por cuidar da saúde, do planejamento, da fiscalização, do monitoramento, da questão financeira. Mas aí, quando eu descentralizo para o município, e essa descentralização é para o município, vai até o município, eu estou muito, né, infinitas vezes mais perto da realidade local, né? E nessa descentralização do município, eu estou falando do atendimento em si, do tete a tete com o paciente, da relação com o profissional, da alimentação dos sistemas únicos, dos sistemas de informação em saúde, que vão trazer informações que vão subsidiar o planejamento, porque o planejamento, ele é ascendente. Agrava essa frase, pelo amor de Deus. O planejamento, ele não é descendente, ele é ascendente, ele parte do município até o ente federal, tá? Então, descentralizar não significa também perder o controle, porque está declarado aqui, porque existe uma direção única em cada esfera, tá bom? Aí vem a letra A, ênfase na descentralização para os municípios, como eu disse, para ficar próximo da realidade, e regionalização e hierarquização da rede de atenção à saúde. O que é uma rede? É uma grande teia de aranha, né? Então, os serviços, eles precisam estar o tempo inteiro se conversando. Então, tem os serviços ligados à atenção primária, os serviços ligados à atenção secundária, terciária. O indivíduo, ele precisa ter um fluxo, só que a rede é mais até que o fluxo. Não é simplesmente o papel do encaminhamento de um serviço para o outro. Isso faz parte da rede. Significa essa interligação de vagas, de planejamento. Então, se eu tenho aqui um ambulatório, e esse ambulatório tem um urologista, eu preciso ter nessa rede de atenção à saúde serviços para fazer os exames diagnósticos que esse urologista pede. E eu preciso ter um outro serviço que vai abrir as vagas para fazer cirurgias relacionadas ao serviço de urologia. Porque senão de nada adianta ele passar no especialista, né? Saiu do clínico geral, passou no especialista e não consegue fazer nada na sequência. Então, essa continuidade, né, faz parte desse aspecto de rede. Quando se fala em regionalização, significa agrupar territórios para melhor administração e para melhor uso dos recursos, tá? E também, atenção à palavra hierarquização, porque existe uma hierarquia, não exatamente dos serviços com relação à importância, não é isso. É hierarquia dos entes para colaborar de forma positiva a isso, tá? Ao planejamento, tudo bem? Então, termos importantes descritos aqui, que vai ser estudado com muito mais carinho dentro do assunto redes de atenção à saúde, no caso, em aula própria, porque é assunto pra caramba. Ainda é princípio. Integração em nível executivo das ações de saúde. Ó só, tem integração desses termos aqui. Saúde, meio ambiente. A gente sabe que meio ambiente está incluído sempre o termo trabalho, a ideia trabalho, ambiente de trabalho. E saneamento básico, não esqueça, tá? Aqui, quando esse item 10, que junta tudo isso, se trata então de aspecto de intersetorialidade. Vários setores que esbarram diretamente na saúde. Outro princípio, olha como a lista de princípios é gigante, né? Ela é gigante. Conjugação de recursos financeiros,
tecnológicos, materiais e humanos, porque tudo isso é necessário. O que é conjugação? Conjugação quer dizer união. Estou falando união, estou falando juntar, né? Juntar, é preciso juntar os recursos financeiros, tecnológicos, materiais e humanos de todos os entes para prestar os serviços à população. E o que isso tem aqui por trás? Aqui tem uma palavra que pode cair na sua prova. Isso se chama gestão cooperativa, ou pode aparecer gestão solidária, gestão compartilhada, tudo isso quer dizer com essa conjugação de recursos, tá? Item 12, princípio 12, então, capacidade de resolução dos serviços em todos os níveis de assistência. Isso não quer dizer que vai ser feito um transplante renal na unidade básica de saúde. O que quer dizer aqui é que cada nível de assistência vai ter a sua possibilidade máxima de resolutividade, né? Então, o seu serviço vai ter o seu limite máximo. Então, a ideia é que cada serviço trabalhe na sua capacidade máxima de resolutividade, portanto, tá? E aí, não vai haver um trampolim do indivíduo, do usuário, de um serviço para o outro por incompetência. Ele vai ser encaminhado para outro serviço toda vez que se esgotar a capacidade daquele serviço. Isso vale até para serviços de urgência e emergência. Então, o indivíduo chegou ali numa unidade básica de saúde com uma queixa que seja ligada à urgência e emergência, qualquer uma, agora não importa qual seja. Ali ele vai, inclusive, receber o primeiro atendimento, mas muito provavelmente ele vai ser encaminhado para uma UPA ou para um serviço hospitalar, vai precisar da remoção, vai precisar do aspecto da regulação por trás que vai garantir ali uma vaga. Então veja como tudo precisa estar interligado, tudo precisa estar conversando o tempo inteiro e cada unidade tem que ter a sua resolutividade máxima para não sobrecarregar o outro serviço e para fazer o seu papel de fato também. Tá? Ainda dentro dos princípios, tá? Antes da gente fazer uma correlação, lá com o artigo 198 da Constituição, ó, organização dos serviços públicos de forma a evitar a duplicidade de meios para fins idênticos, né? Então, quando eu faço isso, que princípio que eu tenho por trás aqui? Eu tenho o princípio da economicidade, tá? Eu também tenho o princípio da eficiência, tá? Evita o desperdício do direito público, lembrando, né, que isso vale também para a parte privada, para os serviços privados. Tá? Olha o último item aqui, organização do atendimento público específico e especializado para mulheres nessa situação especial, vítimas de violência doméstica em geral. E esse atendimento especializado, ele deve vir acompanhado de atendimento psicológico, inclusive de cirurgias plásticas reparadoras. Essa também foi uma dos acréscimos não tão antigos feitos na Lei 8080-90, né? É uma particularidade muito, muito importante. Ganhou aqui um espaço especial, assim como a saúde bucal também ganhou recentemente. E quando a gente fala de princípios, isso conversa totalmente com o artigo 198 da Constituição Federal, porque ali, ao invés de estar escrito princípios, aparece as diretrizes. Então, vamos comparar para que você consolide melhor esse assunto e quando você estiver estudando a própria Constituição, ou outro assunto, ou já estudou e está fazendo agora nessa ordem, né, sugerida aqui, essa comparação, ela te ajude a memorizar, ela faça mais sentido. Você perceba que não é um conteúdo a mais que você está estudando. É referente exatamente ao artigo 198, que esse artigo 7º veio à tona. É derivado de lá, tá? Então, olha só, para vai ficar muito mais simples para você. Dizer assim lá no artigo 198 da Constituição. As ações e serviços públicos de saúde integram uma rede regionalizada e hierarquizada. Isso aí já foi dito aqui, mas veio de lá, tá? E constitui um sistema organizado de acordo com as seguintes diretrizes. Observa que aqui o termo é diretrizes, tá? Quais são as diretrizes aqui? Descentralização, já falamos aqui também, né? Com direção única em cada esfera do governo. Você lembra que eu te disse, né? Ministério da Saúde, Secretaria Estadual de Saúde, Secretaria Municipal de Saúde, nacional, estadual e municipal. O que mais? Além da descentralização, tá como diretriz. Atendimento integral, então o olhar é integral, mas se eu quero prevenir agravos e doenças, eu vou ter que ter prioridade para as atividades preventivas. Isso aqui é bem claro aqui. Então, vou ter um grande olhar e um grande incentivo às atividades preventivas. E olha o final.
sem desconsiderar, sem prejuízo das assistenciais. Então, o olhar, a regra geral, é a integralidade. Mas entre dar maior ênfase para o aspecto de reabilitação ou para o aspecto de promoção e prevenção, promoção da saúde e prevenção de agravos, é claro que eu vou trabalhar nessa parte mais precoce, porque eu vou evitar muitas condições se desenrolarem e necessitar de uma assistência curativa, de uma assistência de reabilitação e etc. Então, trabalhar aqui na raiz é uma intenção, uma diretriz clara descrita na Constituição. E depois isso aqui coincide totalmente com os princípios do artigo 7º, né? E o terceiro aqui, participação da comunidade. Veja que lá é princípio e aqui é diretriz. Então, é princípio e diretriz? Sim, é princípio e diretriz. Tudo bem? Aqui abaixo, no parágrafo único, simplesmente ele fala do financiamento. O financiamento do SUS é dos três entes, mas não é o nosso caso agora. Então, observa que esse assunto ele pode ser cobrado de quatro formas. Então, primeiro, ele pode ser cobrado na própria Constituição Federal. Então, aqui é a primeira cobrança. Primeira cobrança, né? Cobrar as diretrizes que conversam, claro, com os princípios através do artigo 198. Então, aqui, ó, primeira possibilidade de cobrança, tá bom? Desses princípios barra diretrizes aqui. Outra possibilidade, outra abordagem seria com essa classificação do que seriam princípios doutrinários e o que seriam princípios organizativos, outra possibilidade de classificação, tá? Atenção, né, que a equidade, ela não tá nessa divisão, ela não consta na Constituição, ela não consta no artigo 7º, né, ela consta aqui, nesse olhar. Então, esse termo equidade, esse termo aqui, equidade, que é sinônimo de justiça, ele passou a ser usado depois de muitos debates, de muitos anos, né, desde a reforma sanitária, e ele foi considerado, então, um princípio doutrinário. Então, grava equidade, justiça. Você não vai encontrar ele no artigo 198 da Constituição Federal. Você não vai encontrar ele no artigo 7º da Lei 80-80-90. Ele é um consenso, tudo bem? Então, vamos lá. Quais são os princípios doutrinários? Doutrinário, consoante. Os princípios são todos vogais, tá? Princípios doutrinários. Universalização, equidade e integralidade. Grava. Princípios doutrinários, universalização, equidade e integralidade. Quais são os princípios organizativos? Ou começa com vogal, os princípios são todos começando com consoante. Quais são os princípios organizativos? Regionalização e hierarquização, descentralização, comando único e participação da comunidade ou participação popular, tanto faz do jeito que você prefere falar, os dois estariam certos. Então, ó, primeiro jeito de cobrar, ir lá na própria Constituição e falar das diretrizes. Segundo jeito de cobrar, essa divisão, o que são princípios organizativos, e aí grava essa questão da consoante e da vogal, e o que são princípios doutrinários. A terceira forma de cobrar é a literalidade do próprio artigo 7º, que fala dos princípios na Lei 80-80-90. E a última forma de cobrar é a definição desses termos. Então, através dessa classificação de princípios doutrinários e organizativos, vamos rever algumas palavras-chave desses princípios que podem ser cobrados, assim, a sua definição de fato. Então, veja que, basicamente, a gente tem quatro formas diferentes disso cair na sua prova. Portanto, não dá para fazer uma leiturinha batida, né? Meio de qualquer jeito, certo? Então, quando a gente trata de princípios doutrinários, e vamos decorar de novo, doutrinários, quais são? O que está dentro do doutrinário? Universalização, equidade e integralidade. Então, universalização vai ao encontro da ideia do direito à saúde para todo mundo. Então, aqui tem a ver com o acesso. Se eu tenho o direito de receber, alguém tem a obrigação de fornecer. No caso aqui, é o Estado que tem essa obrigação. Universalização é acesso, tá? Equidade, você vai guardar justiça. A justiça que vai permitir a igualdade. Ela que vai dar, é o instrumento para que aconteça a igualdade, tudo bem? As necessidades são distintas e é esse olhar que vai ser feito através da equidade. Quando a gente fala de integralidade, eu tô falando da diversidade necessária da oferta, diversidade da oferta, com as minhas palavras, mas acho que vai te ajudar, tá? De serviços em todos os graus de complexidade.
Então, eu vou ter serviços da atenção básica, da atenção secundária, da atenção terciária, tudo ligado em rede. Então, o indivíduo que está na UBS tratando algo ali comum, uma mulher que está ali no gineco passando normalmente, de repente, em outra área da sua saúde, ela está passando na atenção secundária. De repente, em outra área da sua saúde, ela está fazendo exames diagnósticos mais complexos, ela está precisando, de repente, de um reumatologista, que é uma atenção especializada, ela vai fazer uma cirurgia ortopédica. Então, veja que o mesmo indivíduo, ele vai estar dentro dessa rede de atenção à saúde, cada segmento numa parte, precisando de uma parte. E esse direito, quem traz, é a universalização, é a universalidade. Essa igualdade diante de todos, que a equidade, ela é um instrumento para que aconteça, é outro princípio. E a integralidade é essa possibilidade dela acessar esse serviço, seja no próprio local em que ela reside, eu quero dizer na região, seja pelo acúmulo, né, de cidades que se agrupa, a gente vai ver sobre isso já, e vai fazer ali um complexo, já quero te dar o nome certinho, que vai trazer condições da realocação, do uso compartilhado desses serviços, para que as pessoas ali em volta tenham também direito à igualdade. Então, isso também tem o olhar da equidade por trás. Tudo bem? Agora, vamos ver a definição dos outros serviços, só que fazem parte agora dos princípios organizativos. Vamos falando alto comigo esse nome desses princípios para ir gravando, tá? Então, a gente viu agora princípios doutrinários. A gente viu universalização, equidade e integralidade. E agora, os princípios organizativos. Regionalização e hierarquização, descentralização e comando único e participação popular. Regionalização e integralização é um processo de articulação entre os serviços, ó, regionalizar os serviços, agrupar para a oferta ficar mais equitativa, tá? Agora, hierarquização tem a ver com os níveis de atenção, não é nível de importância dos serviços, mas é hierarquizar os serviços em níveis de complexidade, então tem a ver com complexidade, tá? Outra, o outro organizativo, a descentralização e comando único. Eu quero descentralizar aos municípios e cada ente vai ter o seu comando único, municipal, estadual e federal, tá? Eu vou fornecer ao município, nessa descentralização, autonomia gerencial, técnica, administrativa, financeira, tá? E participação popular, ele vai acontecer de forma a parte originária dela, né, é através dos conselhos e conferências de saúde. Aonde está escrita essas formas de participação oficial? Não está me vindo uma palavra melhor agora. Lá dentro da Lei 8142 de 90, né, ali são as instâncias, acho que é esse o nome, são as instâncias onde a participação popular ocorre de forma oficial. Conselhos de saúde, conferências de saúde. A gente tem outras instâncias também ligadas a essa mesma ideia, tudo bem? Então, esses são os princípios. Nós vimos as diretrizes da Constituição e vimos também as formas em que esses princípios e diretrizes podem ser cobrados, tudo bem? Próximo bloco, a gente vai tratar da parte de direção dessa gestão, da parte organizativa da gestão. Por isso a gente encerra esse e guarda bem ali, vê, acompanha sempre com o seu PDF para que você tenha essa base e possa, além de ouvir, ler. Não abandone o seu PDF, porque exatamente o jeito de ler e interpretar na sua leitura é o que vai te replicar a realidade na prova. Uma coisa é ouvir e entender, porque a troca, né, mais humana aqui pelo vídeo traz uma clareza. Isso é excelente, mas na hora da prova você tem que ser capaz de sozinho ler aquilo e interpretar o suficiente para não cair nas pegadinhas das questões. Tudo bem? Então, bora para o próximo bloco. Agora a gente vai falar da organização, da direção e da gestão no âmbito do SUS. Vários conceitos importantes, a gente ainda não chegou lá no finalzão, onde eu já te disse anteriormente que terão algumas partes que a gente consegue pular. Ainda não, gruda o olho aqui que você vê que cada slide tem algo importante para você, tá? Observe então que a gente começa pelo artigo 8º, tá? Ó, as ações e serviços de saúde, seja diretamente ou por meio de participação complementar da privada, serão organizados de forma regionalizada e hierarquizada. Isso aqui a gente já viu que é princípio, tá? Isso aqui a gente já viu também que é diretriz conforme a Constituição Federal. Nós já vimos isso, esses termos aqui, tá? Mas o fato é que a informação que é trazida nova é que ela é em complexidade crescente.
crescente, essa complexidade crescente, ela define esse termo, portanto, de hierarquização. Então, assim como uma pirâmide, digamos assim, eu tenho aqui a atenção primária, eu tenho a atenção secundária, mas não é de forma de importância que ela está mais para baixo ou mais para cima. Tem muito a ver esse formato pirâmide, não com a ideia da comunicação, e aí tem muitas críticas de autores quanto ao desenho e tal, mas tem a ver com até mesmo com a quantidade de fornecimento de serviços, né? Quantos hospitais terceirizados, especialistas em transplante nós teremos, né, em determinada região comparado com os serviços de atenção básica, ou serviços diagnósticos, ou serviços de especialistas. Então, proporcionalmente, existe o formato de uma pirâmide por trás. Então, grava que esse grau de complexidade tem muito a ver com a palavra hierarquização, tudo bem? Os serviços serão organizados dessa forma. É o que declara aqui o artigo 8º, tá? A direção do SUS, e aí conversando com o artigo também 198 da Constituição, vai ser executada de que forma? É o que eu já tinha te trazido, né? Então, quando a gente está em âmbito nacional, ou seja, governo federal, é o Ministério da Saúde que está à frente. Quando eu estou na esfera estadual, são as secretarias estaduais, e por isso que eu colocava assim, secretarias estaduais de saúde, tá? E igualmente, quando o âmbito é o município, eu estou falando das secretarias municipais de saúde. Fácil, né? Isso aqui é muito recorrente ao longo da aula. E agora começa a observar aqui vários detalhes, que é uma parte bem burocrática dessa lei, ó. Nos municípios, não está escrito que eles deverão, eles podem constituir consórcio. Nesses consórcios é desenvolvida em conjunto essas ações e serviços de saúde. É possível de você utilizar o recurso do outro e também oferecer para o outro tal recurso. Então, consórcio é um benefício expresso aqui nessa lei 808090 para os municípios. No entanto, eu quero te fazer uma observação. Os estados, eles também vão poder fazer consórcios, tá? Mas isso vai acontecer depois da lei complementar 141, essa lei que a gente estuda muito o financiamento. Então, depois da lei complementar 141, os estados vão poder fazer consórcio também. Mas aqui, de forma declarada, está expressa que só os municípios na lei 808090, grava isso. E aí vem aqui algumas explicações especiais. Ó, olha o primeiro. Aplica-se aos consórcios administrativos intermunicipais, ou seja, entre os municípios, né? O princípio da direção única e os respectivos atos constitutivos disporão sobre a sua observância. Atenção aqui, no consórcio também vai ter o quê? Vai ter um gestor no consórcio, também vai ter um fundo de saúde específico, tá? Isso aqui caracteriza o termo gestão única. Tá? Segue. No nível municipal, porque aqui lembra, só depois da lei complementar 141 é que esse assunto foi tratado no estadual, por isso que aqui fica no municipal. No nível municipal, o SUS pode, também pode, tá? Também pode, não tá falando que deve, organizar-se em distritos. Quando você estudar distritos, você vai lembrar do decreto 7508, opa, não, aqui não é um traço, 7508 de 2011, vai fazer essa correlação para você com mais facilidade quando você estudar esse decreto, tá? Agora ficou mais visível, né? De forma a integrar e articular, vai melhorar o uso dos recursos, a parte técnica, da parte prática voltada para a cobertura das ações. Então, aqui a ideia é descentralizar a gestão do município ainda em distritos, tá? Lembrando que um distrito sanitário tem a ver com a área geográfica que vai ter ali uma população que tem características parecidas, características epidemiológicas, sociais e etc, tá? E aí, então vou colocar aqui a observação dos distritos sanitários. Esses distritos é como se dividisse um pouquinho mais o município para dar conta, afinal de contas a gente tem municípios gigantes, municípios menores, então em distritos a administração fica mais descentralizada ainda, é como se fosse um passo a mais, né? Da União para o Estado, do Estado para o município, do município para o distrito, é um passo a mais, é um controle a mais, né? É estar mais perto da realidade de fato, tá? E isso permite também realocar melhor os recursos, tá? Eu quero que você lembre desse termo aí, distrito sanitário, porque essa população, ela tem que ter características para formar um distrito, né? Características epidemiológicas, sociais, um pouco compatíveis, tudo bem? E aí, quando se expressa um acordo, né, entre os municípios, isso ajuda os prefeitos municipais a assegurar essas ações e serviços aí de forma mais equitativa, né? Recursos materiais, recursos humanos e etc. 12. 11 foi vetado, tá? Por isso que a gente pulou.
serão criadas as comissões intersetoriais, ó, entre setores, intersetoriais. Percebe que aqui eu vou extrapolar a saúde, tá? Então, aqui extrapola a saúde. Por que eu escrevo para cima, né? Nem eu sei, gente. Acho que é a posição que eu fico aqui. Vou colocar aqui do lado, tá? Extrapola o setor saúde. Extrapola a saúde. Essas comissões, elas também existem no âmbito estadual, no âmbito municipal, tá? Mas pela Lei 8080-90, essas comissões aqui, elas estão focadas no âmbito nacional, tá? Atenção à subordinação, tá? Não é ao Ministério da Saúde. Quem coordena aqui é o CNS, é o Conselho Nacional de Saúde. Então, Conselho Nacional de Saúde, não é o Ministério da Saúde, tudo bem? Depois a gente vai ver comissão intergestor, que aí não tem participação da sociedade. Vamos fazer essa diferenciação para você não esquecer. Volta aqui, ó. Então, vamos lá. 12. Serão criadas as comissões intersetoriais, entre vários setores, no âmbito nacional, pela Lei 8080-90. A gente tem âmbito estadual, a gente tem âmbito nacional também. Subordinadas ao Conselho Nacional de Saúde, tá? Integradas pelos ministérios, etc., e pela sociedade. Então, a sociedade participa, tá? Ela participa dessas comissões intersetoriais, tá? As comissões intersetoriais têm a finalidade de articular políticas de interesse para a saúde, cuja execução envolva áreas que não compreendem o SUS. E aqui traz uma grande confusão. Como que as áreas não compreendem o SUS se o SUS já é tão abrangente? Olha aqui o próximo slide, ó. Essas áreas na qual está dizendo que as comissões intersetoriais vão abranger, elas são áreas que compreendem o SUS. Isso traz muita confusão. Então, quando fala assim, alimentação e nutrição não compreende o SUS, a vigilância sanitária não compreende o SUS, a vigilância sanitária não faz parte do SUS. Então, existe aqui uma contradição muito grande no texto, mas seria corrigido quando dizendo que os atores dessas áreas, né, não estão dentro da saúde. Então, o SUS, ele olha para essas áreas, mas são áreas que precisam de vários setores para serem benéficas à saúde. Por exemplo, saúde do trabalhador. A gente sabe que tem um olhar maciço, né, à saúde do trabalhador, mas eu também preciso do olhar do Ministério do Trabalho e Emprego, além do olhar do Ministério da Saúde. Então, eu preciso de outros setores para trazer realmente o benefício à saúde sobre esses fatores que são ligados aos determinantes e condicionantes da saúde. Então, sim, o texto, ele traz uma confusão no entendimento, mas entenda que essas áreas que o SUS abraça, né, elas dependem de outras áreas que não faz parte, não está subordinada ao Ministério da Saúde, não está ligada ao Ministério da Saúde, tá? Então, entenda dessa forma para não fazer nenhuma condição, nenhuma confusão. Então, são áreas de interesse da saúde, mas não estão no âmbito do SUS, tá? Uma contradição realmente. Então, qual que seria o correto? Dizer que os atores, aí ficaria melhor, né? Envolvidos não estão na saúde na totalidade, percebe? Então, áreas, ó, vamos ver quais são as áreas. De alimentação e nutrição, de saneamento e meio ambiente, vigilância sanitária e farmacoepidemiologia, recursos humanos, ciência e tecnologia, saúde do trabalhador. Então, vamos ver alguns exemplos. Por exemplo, vou apagar aqui para ficar o menos poluído possível, porque isso me incomoda. Alimentação e nutrição, por exemplo. Aqui a gente vai precisar, por exemplo, da participação do Ministério, de outros ministérios, né? Do Ministério da Agricultura, né? Aqui pode entrar movimentos do Sem Terra, por exemplo, né? Aqui pode entrar sobre agricultura familiar. Então, várias coisas, né? O MST está ligado com a agricultura familiar, nesse caso aqui. Então, a ideia, né, para se trabalhar adequadamente em quesito da alimentação e nutrição, que o interesse do assunto está na saúde, eu invado outros setores, tá? 2. Saneamento e meio ambiente. Aqui eu vou precisar do Ministério do Meio Ambiente, né? O nome seria Ministério das Cidades, né? E meio ambiente. Aqui eu posso entrar em IBAMA, tá? Então, vários setores que extrapolam a saúde. Os atores, né? O assunto continua sendo pertinente para a saúde. Vigilância sanitária e farmacoepidemiologia. Aqui a gente pode ter os representantes das indústrias farmacêuticas, né? E outros fatores, outros setores, na verdade, industriais. Depois, recursos humanos. Recursos humanos pode ter o Ministério da Previdência Social, por exemplo, a gente pode ter aqui também o MEC, né? Ministério do Planejamento,
possibilidades de quanto invade, né? Ciência e tecnologia, a gente pode ter o Ministério das Comunicações, da Ciência e da Tecnologia também. Aqui é mais clássico, né? Ministério do Trabalho e Emprego, Ministério da Previdência Social e etc, tá? Então, fique bem claro isso, porque a leitura em si, ela fica ruim, né? Ela dá um desconforto, né? Do tipo, acabei de ver que está incluída no campo de atuação do SUS uma lista gigante, né? E esses termos aqui estão lá. Como é que agora, declaradamente, vem escrito expresso assim? Deixa eu achar aqui, peraí. Aqui, ó. Cuja execução envolva áreas não compreendidas no âmbito, né? A execução total, entende? Entenda dessa forma, a execução total, não é responsabilidade total do SUS, do Ministério da Saúde, enfim, ou até mesmo do Conselho Nacional de Saúde, fazer a execução disso total. Existe a participação, existe o interesse do SUS, mas precisa de outros setores, e aí o nome comissão intersetorial para atuar, para fazer valer essas ações, essas movimentações a favor da saúde das pessoas, tá? Acho que agora não confunde mais, né? Tem outra comissão aqui que se chama comissões permanentes, tá? Essas comissões permanentes fazem a integração dos serviços de saúde com as instituições de ensino profissional e superior. Claro que aqui a gente vai ver com muito mais carinho se tiver uma aula específica da Política Nacional de Educação Permanente, mas só não confunda as comissões citadas aqui. Comissões permanentes tem a ver com ensino, ó, instituições de ensino, profissional, superior, se liga com a educação continuada, a formação continuada, se liga com a formação de recursos humanos, porque a gente não disse que os recursos humanos é campo de atuação do SUS também, então quem que vai colocar em prática as ações, os programas de saúde, os recursos humanos que precisam ter essa formação permanente, contínua, inclusive, tá? Então grava esse nome de comissão permanente ligada à educação continuada, ligada a essa necessidade de formar um RH capacitado. Outra comissão que aparece aqui é a comissão intergestores, entre os gestores, diferentes gestores. Aqui não tem participação popular, cuidado, porque a comissão intersetorial, ela tem a participação da sociedade civil. Olha que fácil de confundir isso daqui, tá? Agora, aqui a comissão intergestor não tem. Grava, o que, que é? O que, que significa isso? Comissão intergestora. Não importa se vai até o limite do Estado ou se vai até o limite nacional, são fóruns de negociação. O que, que são fóruns? Fóruns são espaços de negociação. É debate, é diálogo entre os gestores, tá? Quanto aos aspectos operacionais, aspectos financeiros, aspectos administrativos, aspectos técnicos, aspectos legais, aspectos de tudo, tá? Aqui não tem participação social, não confunda, tá? Essa atuação das comissões intergestoras, aqui inclui bipartite e tripartite, ou seja, duas ou três esferas, tem qual o objetivo por trás disso? Ó, decidir sobre os aspectos operacionais, financeiros e administrativos compartilhados no SUS. Foi o que a gente disse agora. Detalhe, quando a gente fala decidir, saiba que a decisão, Jesus, não sabe escrever, né? Que a decisão é por consenso, grava isso. Então, as comissões intergestoras têm alguns objetivos. Primeiro, decisão sobre vários aspectos que são compartilhados no SUS. Outro objetivo, definir diretrizes, tá? Veja que passa pelos âmbitos, âmbito nacional, âmbito regional, âmbito municipal. Então, definir diretrizes para as redes de atenção à saúde, grava assim essa palavra-chave, tá? Então, as comissões intergestores tratam de aspectos operacionais, financeiros e administrativos, definem diretrizes sobre as redes de atenção à saúde, fixam diretrizes sobre regiões de saúde, distrito sanitário, integração de territórios, olha como o termo, né, território está por trás disso tudo, tá? Referência e contra-referência e outros aspectos, tá simples, né? Só para fins de detalhamento um pouco maior ainda, quando a gente fala no âmbito tripartite, a gente tem essa representação para essa comissão, tá? Veja que são basicamente 21
indivíduos participando dessa comissão. Então, observe os níveis da organização desse espaço, tá? União, lembra? Quando engloba União é sítio, quando engloba até Estado é CIB. E quando engloba a parte de região, região de saúde, a gente vai encontrar o termo CIR, tá? Então, na Lei 8080-90, não consta CIR, o termo CIR, porque esse termo aqui, ele vai ser regulamentado lá no Decreto 7508 de 2011, por isso que você não encontra aqui, apesar de existir, tá? Então, pensando no tripartite, a gente tem 7 representantes do Ministério da Saúde, 7 da Secretaria Estadual de Saúde, 7 da Secretaria Municipal de Saúde. Você não precisa decorar isso daqui, mas entender essa composição te ajuda a clarear o que é de fato a comissão intergestora. E da mesma forma, lá no seu PDF você tem de forma detalhada, eu coloquei no âmbito bipartite, onde compartilha aqui os secretários estaduais de saúde, os secretários municipais de saúde e também os conselhos, tá? E aí, pensando em CIB, não tem um número aqui específico, porque o número vai depender do estado, tá? Então, depende do estado. Por isso que não tem aqui nenhum número. Lá tava 21, né? Então, aqui com relação aos números, certo? Segue aqui, porque é mais importante do que essa tabela, ó. Esses nomes aqui, você precisa gravar, tá? Ele faz uma grande confusão. O que é CONAS? O que é CONASENS? O que é COSENS? Você precisa gravar. Então, como que você vai gravar? Lendo mil vezes. Faz um post-it com cada um desses nomes. Toda vez que você for passar ali perto do seu material de estudo, você lê uma vez, duas. São siglas. A gente vai decorar. Uma criança, quando está abrindo o livro de geografia, ela lê ali IBGE. Ela fala, nossa, que isso? Mas tem que decorar isso. Daqui a pouco a gente fala IBGE de uma forma natural. São só siglas, tá bom? Então, a mesma coisa, é o primeiro contato que causa esse desconforto, até porque os nomes são bastante parecidos, né? Mas agora, você vai ler uma, duas, vai fazer uma questão. E claro que, por ser parecido, a banca adora fazer esse trocadilho. Então, presta atenção para não fazer confusão, tá? O Conselho Nacional de Saúde, o Conselho Nacional de Saúde, CONAS, tá? Conselho Nacional de Secretários de Saúde, por isso tem dois S, tá? CONAS. E o Conselho Nacional de Secretarias Municipais de Saúde, Conselho das Secretarias Municipais, ó, Secretarias Municipais, CONASENS, tem o Secretarias e o M de Municipais, tá? Atenção! São reconhecidos como entidades representativas dos entes nacionais, desculpa, estaduais e municipais. Então, representam, tá? De novo, Conselho Nacional dos Secretários de Saúde, ó, Conselho CO, Nacional na Secretário de Saúde SS, CONAS, Nacional do Secretário de Saúde, é representatividade estadual. O outro, Conselho Nacional de Secretarias Municipais de Saúde, tem o M aqui, claro, que é o representante municipal, tá? Então veja que o CONAS fica igual para os dois, mas um é direto, tá? Secretários de Saúde, Secretarias de Saúde que seja, tá? E o outro leva o MS, de Municipais de Saúde, é só falando mil vezes isso aí, tá? São reconhecidos como entidades representativas, respectivas, né, do ente estadual e municipal, tudo bem? O CONAS e o CONASENS, o que, que é isso? Você acabou de ver, criatura. Então, Conselho Nacional de Secretários de Saúde, Secretarias de Saúde, Secretários de Saúde é o certo, né? E Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde, eles vão receber recursos da União por meio do quê? Por meio do Fundo Nacional de Saúde. Não esqueça, o fundo é que é o meio onde as entidades recebem o dinheiro, a verba para aplicação das ações e serviços de saúde. Vai auxiliar no custeio, tá? Os conselhos de secretarias municipais de saúde, conselhos das secretarias municipais de saúde, tem o nacional aqui? Conselho Nacional? Não tem. Não tem, presta atenção. Não tem o NA, por isso não é representatividade nacional, tá? Os conselhos de secretarias municipais de saúde são conhecidos como entidades que representam os entes municipais no âmbito estadual. Então, veja, grave isso daqui. Eu tenho a União, eu tenho o Estado e eu tenho o município. Então, eu vou prestar conta sempre para cima. Nesse caso aqui, eu estou aqui, ó, prestando conta para o estadual. Se eu estou prestando conta para o estadual, eu não sou uma representatividade ali para âmbito nacional, entende? Aqui eu estou representando o Estado e o município para a nação, para a União. Então, por isso que eu tenho o nome Conselho Nacional. Aqui não, aqui eu sou o município prestando contas para o Estado, representando ali em âmbito estadual. Todos esses
esses conselhos, eles falam de matérias referentes à saúde, tá? Mas você percebe que a representatividade no âmbito acima guia a sigla, tá? Então, observa que se eu tô falando no slide anterior que é o Conselho Nacional, ainda que represente o Estado e município, está representando na União. Aqui, nesse slide atual, eu estou representando no Estado, então eu não tenho esse âmbito nacional por trás, por isso que eu não tenho o NA nessa sigla, tá? Simplesmente entenda que existe esses conselhos que fazem a representatividade para o ente acima ou para dois acima, no caso sempre para cima, tá? E esses conselhos também são formas de participação popular. Beleza? A gente encerra esse bloco porque agora a gente vai tratar das competências e das atribuições. Aí que o bicho pega, então te espero já já no próximo bloco. Vamos falar sobre as competências. Você precisa ter clareza que algumas ações vão ser competência de todos os entes, e aí é tratado de uma forma bem geral, não fala o nível que cada uma atua, e depois vai ter uma divisão sobre o que é competência da União, do Estado, do município, e muitos assuntos são os mesmos, só que cada um toma conta até um grau máximo de participação. Outros não, terão alguns detalhes que vão ser competência exclusiva de um dos entes. Eu quero que você preste bem atenção em cada uma delas, principalmente quando a gente entrar nas particularidades dos entes, porque algumas estão expressas na cara que só pode ser aquele ente na qual a gente está tratando. Não tem como confundir. Eu quero que você lembre sempre dessa hierarquia entre União, Estado e município. Que quando eu digo que eu presto cooperação para, eu vou prestar cooperação para cima? Não, eu presto cooperação para baixo, eu ajudo para baixo, tá? Então, por exemplo, se eu digo que eu presto cooperação ao município, quer dizer que eu sou o ente imediatamente acima. Então, essas dicas que ao longo do texto eu vou te destacando, vai te ajudar a fazer uma leitura e já identificar imediatamente de qual ente eu estou falando. Alguns não tem jeito, a gente vai ter de fato decorar, outros vão ter ali escancarado, ah, é competência nacional, e ele fala ali claramente a palavra nacional, a palavra união, alguma coisa que traga essa ideia direta de qual ente, de qual nível que ele está realmente tratando. Tudo bem? Então, bora lá. Vamos começar com muita atenção aqui. Competências e atribuições. Artigo 15. A União, Estado e Distrito e Município vão exercer as seguintes atribuições. Então, aqui são as competências para todos eles. Veja que vai ser bem geralzão. Não fala até que ponto, né, uma competência invade a outra. Ó, definição das instâncias e mecanismos de controle, avaliação e fiscalização das ações de saúde. Então, todos os entes vão, de alguma forma, fazer controle, todos os entes vão participar da fiscalização de fato, todos os entes vão administrar os recursos orçamentários em cada ano. Aqui é uma aula do planejamento em saúde, tá? Você vai adorar essa aula, vai ser super esclarecedora. Então, todos os entes têm que fazer a administração, todos os entes têm que acompanhar, têm que avaliar, têm que divulgar o nível de atenção à saúde. Veja que a informatividade tem que aparecer em todos os entes. Todos eles têm que serem responsáveis pela organização e controle dos sistemas de informação em saúde, aparece assim na sua prova SIS. Todos os entes têm que elaborar as normas técnicas, elaborar os seus padrões de qualidade. É claro que vai se basear sempre em normativas, muitas vezes nacionais, etc. Mas aqui não exclui a responsabilidade para nenhum ente. Todos os entes vão elaborar normas técnicas com relação à promoção da saúde do trabalhador. Veja que aqui o assunto da norma técnica tem a ver com custo, aqui tem a ver com promoção da saúde do trabalhador, mas é tudo dentro da elaboração de norma técnica. Então, bateu o olho, viu isso, normas técnicas, entenda que ela está, sim, dentro da competência mútua de todos os entes. Todos os entes, de alguma forma, vai participar da formulação de políticas e execução das ações de saneamento básico. Olha só, participar. O saneamento básico não é competência de apenas um ente, é participação, tá? E quando a gente fala de saneamento básico, se liga aqui com recuperação de meio ambiente. Todos os entes vão atualizar o seu plano de saúde. Plano de saúde também é assunto do planejamento. Todos os entes vão participar na formulação e execução da política de formação de recursos humanos. Formar recursos humanos vai estar ligado de alguma forma a todos os entes. Todos os entes vão
elaborar a proposta orçamentária, também tem a ver com planejamento. Vou elaborar normas para regular as atividades do serviço privado. Atenção, veja, todo mundo está fazendo junto. Claro que aqui a gente vai ter âmbitos diferentes. Então, claro que o âmbito federal, no caso nacional, vai fazer a regulamentação final, mas vai ter a participação dos demais entes. Por isso que está aqui nessa caixa em comum, tá? Todos os entes farão a realização de operações externas de natureza financeira, desde que aprovadas pelo Senado. Para atendimento das necessidades coletivas, urgentes e transitórias, quando a gente fala nessa situação, quer dizer uma situação de calamidade pública, uma situação de epidemia e etc., né? E aí a autoridade pública, então, vai poder requisitar bens e serviços, tanto de pessoas naturais como de jurídicas, sendo assegurada a justa indenização, a justa com todas as aspas possíveis aqui, né, gente? A gente está falando de situações extremas, precisando, de repente, de um bem, de um galpão que está ali solto. Ah, mas é de uma pessoa física, não importa, né? A pessoa natural, não importa. Existe aqui um direito aqui do Estado, no caso, do Estado, estou falando de nação, não estou falando de Estado acima de município, tá? Direito público de uso em casos de situações específicas, mas coloca aqui claramente o direito do indivíduo à indenização posterior, tá? Todos os entes vão implementar o Sistema Nacional de Componentes e Derivados. Peraí, deixa eu passar para cá. Propor a celebração de convênios, elaborar normas técnico-científicas voltadas à promoção e recuperação da saúde, se articular com outros órgãos de fiscalização, veja que invade sempre outros setores, promover a articulação das políticas e dos planos, realizar pesquisas, definir instâncias de fiscalização, executar, coordenar projetos estratégicos para atendimento emergencial. Lígia, não consegui decorar, é muita coisa solta, assim. Para a prova, o que mais cai é daqui para frente, porque até aqui ele não divide o limite de competência do que é municipal, o limite de competência o que é do Estado. Então dá só aquela sensação de um bololô de coisas que a gente já sabia mais ou menos que era campo de atuação do SUS. Então participar da fiscalização, de ações de saneamento, a parte financeira, subsidiar esse planejamento, ah, eu já sei, e tá suficiente. Daqui pra frente você vai ter que ter mais detalhes. Daqui pra frente ele vai destacar, ó, essa ação é da União. Essa ação aqui, ao invés de competência nacional, aqui vai ser estadual. Essa ação aqui é competência municipal, aqui o bicho pega. Então, dá mais uma lida no seu PDF, nessa parte inicial, para você ter uma noção, que geralmente é essa sensação que traz. Nossa, mas quanta coisa embolada, né? Todo mundo faz tudo, todo mundo fiscaliza. De alguma forma, cofiscaliza, né? Faz junto à fiscalização. De alguma forma, participa das normas técnicas, sim. Mas existe agora uma divisão didática e muito cobrada em prova que vai ser relevante você se atentar mais, tudo bem? Então, não despreze essa parte inicial, mas se dedica mais daqui para frente. Vamos lá, que eu vou te mostrar como que isso pode cair para você. A Direção Nacional do SUS compete. Começa a prestar muita atenção nos verbos, tá? Perceba o caráter mais gestor ligado ao Ministério da Saúde, tá? Então, perceba o caráter, assim, mais administrador mesmo, um caráter um pouco mais intermediário do Estado, dando apoio, fazendo também uma normatização dentro da sua competência, levando dados para cima para colaborar com o gestor federal, e ainda o municipal um pouco mais executor, que também participa de algumas coisas normativas, mas você perceba o caráter mais mão na massa, mais operacional. Esse olhar dentro dessa régua, né, onde uma coisa está num extremo aqui, o municipal está no extremo, a União estaria em outro extremo e o Estado aqui no meio, te ajuda um pouco a identificar cada frase aqui, onde qual competência se encaixa, tá? Observa aqui, ó, nacional a gente tá? Formular, avaliar e apoiar políticas de alimentação e nutrição. Lembra que esse assunto aqui é intersetorial, não se encerra dentro do SUS, mas influencia a saúde, tá? Participar na formulação e na implementação de políticas. Olha só, também políticas que não se encerram dentro do SUS, porque aqui a gente está falando de políticas de agressão ao meio ambiente, políticas de saneamento básico, as condições
de ambiente de trabalho. Então, veja que tanto aqui em cima quanto aqui embaixo, a gente está falando de um local que tem a ver com a intersetorialidade. E aí a direção nacional está ali, atuando firmemente na participação, na representatividade do próprio Ministério da Saúde, tudo bem? Então perceba que nesse âmbito nacional as ações são bem organizativas, coordenativas e tudo mais. Definir e coordenar que sistemas, redes de assistência de alta complexidade, então atribuição nacional, federal, rede de laboratórios, vigilância epidemiológica e vigilância sanitária. Atenção ao verbo, não está falando aqui executar as ações de vigilância sanitária, está dizendo definir e coordenar laboratório, vigilância sanitária, vigilância epidemiológica e serviço de altas complexidades. Gruda o olho aqui nesse verbo para a gente comparar e vai ficar muito mais claro quando mais para frente a gente fizer essa comparação com o estadual e com o municipal. O nacional é o primeiro baque, você fala, nossa, realmente aqui eu preciso decorar, precisa, tá? Precisa identificar, não é decorar de falar livremente, mas é identificar, bater o olho e falar, é nacional. Mas quando a gente comparar com o estadual, a coisa se consolida um pouco mais, tá? Observa. Participar da definição de normas de mecanismos e controle com órgãos afins de agravo sobre o meio ambiente dele recorrente. Eu quero que você faça aqui a correlação também com o que a gente viu aqui no slide anterior, com a parte de intersetorialidade, porque se você fizer, você vai associar mais claramente com a parte nacional, com a parte federal, tá? Participar da definição de normas, critérios e padrões que referentes à saúde do trabalhador, novamente, intersetorialidade, porque a gente já viu que a saúde do trabalhador, ela tem, por exemplo, o Ministério do Trabalho e Emprego aqui regulamentando, então eu participo, eu não sou o responsável por, mas eu participo dessa normatização, por exemplo, porque o assunto me interessa, né? Coordenar e participar na execução das ações de vigilância epidemiológica. Veja que aqui dá uma grande dica que não é município, porque a vigilância epidemiológica ela vai ocorrer de fato, a parte de execução e prática, lá na ponta, lá no município. Aqui, eu enquanto União, eu não estou deixando de lado essas ações, mas eu estou na área de coordenação, de participação, tá? Estabelecer normas e executar, veja que aqui tem executar, tá? A vigilância de portos, aeroportos e fronteiras. E olha aqui como traz, aqui começando, né, as grandes dicas para você não confundir com outro ente. Ó, podendo a execução ser complementada pelos estados, distrito e município. Atenção, né? Se eu tenho uma ação, eu só tenho essas opções: União, Estado, Distrito e Município. Eu só tenho essas quatro opções. Se eu tenho aqui, já falando de portos e fronteiras, já dá para entender que é uma competência ali de fronteira, de limite mesmo. Então, grava que é a União. Segundo ponto desse pedacinho, eu já estou dizendo que junto com essa ação que está dentro da caixinha da União, poderão participar quem? Os estados, os municípios, os distritos. Só faltou a União, então só pode ser dela que a gente está falando, porque ela já citou os demais entes, tá bom? Então vamos ver quais dicas mais podem aparecer assim de forma explícita. Estabelecer critérios, parâmetros e métodos para o controle de qualidade sanitária de produtos e serviços para o consumo humano, para o consumo e uso humano. Lembra que a gente falou daquela questão de águas, que tinha a ver com o uso humano e era competência também, né, das ações de vigilância sanitária? Aqui, novamente, ele está citando, né, é da União, portanto, é do ente da União, o olhar para esse controle de qualidade sanitária quando a gente pensa em substâncias que é para o uso humano. Promover a articulação com outros órgãos educacionais e de fiscalização, bem como entidades representativas de formação em recursos humanos. A gente vai ver que essa parte de recursos humanos, ela não fica só na mão da União, mas essa parte de articulação, né, de fazer essas parcerias ou de tratar de setores que entram naquela parte intersetoriais, né, que entram em assuntos que extrapolam, né, a atuação da saúde, está muito vinculado com a União e te ajuda a memorizar. Assim que a gente comparar, isso vai ficar com mais clareza, tá? Formular, avaliar e elaborar normas e participar na execução da política nacional e produção de insumos e equipamentos para a saúde. Ó,
não precisa nem terminar de ler. Você tá falando de uma ação para comparar se é nacional, do estado, do Distrito Federal ou do município. E aqui já está dizendo execução de política nacional. Se vem essa palavra já especificando qual é o ente, para fins de prova, tu já corre já marcar que é da União, tá? Identificar os serviços estaduais e municipais de referência nacional. Nessa hierarquia, eu estou olhando aqui para os serviços abaixo, né, que são de referência para cima, para a União. Então, eu só posso ser a União, tá? Controlar e fiscalizar produtos e substâncias de interesse para a saúde, aqui tem uma ação bem gestora, né? Prestar cooperação, lembra que eu disse? Cooperação é ajuda, cooperação ajuda. Então, prestar cooperação técnica e financeira a quem? Aos estados e ao distrito, né, lateralmente aqui, porque pode fazer papel de estado ou de município, e aos municípios. Então, quem presta para esse grupo aqui abaixo? É a União. A União é que presta esse apoio. Fica fácil de identificar que é da União. Elaborar normas para regular as relações entre o SUS e o sistema privado. Então, quem elabora normas sobre essa relação do sistema privado, que participa de forma complementar, etc.? União, tem que gravar. Promover a descentralização para as unidades federadas. O que são unidades federadas? São os estados. Promover a descentralização para os estados e para os municípios das ações e serviços de saúde. Quem promove? Só pode ser quem está acima. Quem está acima do estado é a União. Normatizar e coordenar, ó, nacionalmente o Sistema Nacional de Sangue, Componentes e Derivados. Se eu estou coordenando a nível nacional, eu sou o representante da União, então eu sou o Ministério da Saúde. Acompanhar, controlar e avaliar as ações e serviços de saúde respeitada as competências estaduais e municipais. Então, veja, eu não estou dizendo que o ente nacional e municipal não realiza essa atividade, eu estou dizendo que eu, enquanto União, realizo essa atividade e respeito a dos outros entes. Também já me traz a dica aqui que eu sou a própria União, que é função da União, esse pedaço textual aqui recortado da lei, tá? Elaborar, ó, mais uma dica para você não errar, elaborar o planejamento estratégico nacional. Pronto, falou planejamento estratégico nacional, ainda que da segunda dica que tem cooperação dos outros entes, eu só posso estar falando da União. Olha que fácil, estabelecer o sistema nacional de auditoria, que também é uma aula própria, né? A falar de auditoria de SUS merece uma aula, a aula própria, tá? Estabelecer o sistema nacional de auditoria para coordenar a avaliação técnica, financeira do SUS, etc. Ó, sistema de auditoria existe só nacional? Não, mas aqui está dizendo que o nacional é competência da União. Definir as diretrizes e as normas para a estruturação física e organizacional dos serviços de saúde bucal. Esse trecho aqui entrou quando o campo de atuação do SUS incluiu a saúde bucal, lembra? Executar ações de vigilância sanitária, epidemiológica, saúde laboratorial e saúde bucal, lembra que entrou isso recentemente? Então aqui também entrou esse trecho aqui, que é competência da União, essa parte relacionada à saúde bucal. Também é muito novidade, tá? Definir as diretrizes e normas para a estruturação da saúde bucal. Agora aqui algumas observações antes da gente entrar na competência estadual. A União, ela não faz habitualmente, ela pode executar ações de vigilância epidemiológica e sanitária. Não é o usual, tá? Em circunstâncias especiais, como agravos inusitados, etc., né? Que possam escapar do controle da direção estadual. Então, a execução, de fato, tem mais ligação com a parte municipal, com a competência municipal e estadual. Quando acontece aqui a dificuldade, né, de lidar a questão estadual, pode vir a União, está dizendo aqui, e executar, de fato, as ações, que não seria habitualmente sua competência, mas está precisando, e aí a lei trata como circunstâncias especiais, tá? Em situações epidemiológicas, né, que caracterizam emergência de saúde pública, pode ser adotado procedimento simplificado para remessa de patrimônio genético no exterior, para guardar patrimônio genético. Genético, claro que aqui é exceção da exceção, é uma emergência em saúde pública. Nunca vi cair esse trecho, tá? O último pedacinho antes da gente entrar na competência estadual é o seguinte:
os benefícios resultantes da exploração econômica do produto acabado ou material reprodutivo, do acesso ao patrimônio genético que a gente tinha anteriormente, serão repartidos no termo da lei. Esquece isso, tá? Ah, Lígia, mas super interessante. Interessante, mas não cai, tudo bem? Isso aqui não cai. A lei é gigante, tem um monte de trecho que cai. E para entender melhor esse assunto, a gente precisaria vasculhar a lei 3.123. Se essa lei estiver no seu edital, claro que você vai vasculhar. Não estando no seu edital, você pode sim desconsiderar com segurança, tá? Agora, a gente vai ver a competência estadual. E aí, na comparação com a municipal, você viu que no começo era um pouco mais vago, né? Coisas assim, nossa, eu tenho que decorar que é nacional. Daqui a pouco veio um monte de artigos na sequência que já trazia o cunho que estava ligado com o nacional, já trazia na escrita uma grande dica para você. E agora, a gente vai tratar do estado e vai ser a mesma sequência. Terão pontos que você vai ter que memorizar e terão pontos que ele vai te trazer ele de forma expressa, dando a dica que está em parceria com o município ou que está tratando exatamente desse ente do meio. Vamos ver, vamos grifar aqui o que importa para você, tá? Direção estadual, por sinal. Compete o quê? Promover a descentralização para os municípios. Grava sempre isso. Se eu estou trazendo a responsabilidade para cá, eu sou o ente de cima, tá? Então, eu sou o Estado descentralizando para os municípios. Acompanhar, controlar e avaliar as redes hierarquizadas no SUS. Então, isso aqui eu tenho que memorizar, tá? Então, é o Estado o responsável, não por criar todas as parcerias da rede, tanto que a parte de intersetorialidade, inclusive, a União participa, né? Quem está na ponta é o próprio município. Mas o Estado acompanha, controla e avalia, colabora nessa rede, tá? Coordenar em caráter complementar e executar as ações e serviços seguintes que a gente está vendo aqui. Por que coordenar em caráter complementar? Porque a gente sabe que a União, ela faz essa coordenação master, digamos assim, vem um Estado e colabora com a União nessa coordenação e também vai atuar, de alguma forma, na execução. Então, ele também executa as ações de vigilância epidemiológica, sanitária, alimentação e nutrição, saúde do trabalhador e também agora a saúde bucal. Você lembra de que lei veio isso aqui? Da lei 14.572 de 2023, tá? Então, sempre estudando pelo que é mais atualizado. Então, o Estado tem a responsabilidade de coordenar complementarmente e executar todas aquelas ações que a gente viu anteriormente que fazia parte do campo de atuação do SUS, tá? Item 5, participar do controle e agravo do meio ambiente que tem uma repercussão na saúde humana. Participar, ele não faz nada sozinho, ele colabora, ele participa. E observa o quanto esse verbo é presente aqui, participar ele é relacionado ao Estado, tá? Participar da formulação da política e execução das ações de saneamento básico, veja que tem uma coordenação com o que a gente viu da União e aqui descendo um pouco mais para a parte de execução. E tem 7, participar das ações de controle e avaliação das condições do ambiente de trabalho. Então, também tem a participação da União, um grau mais coordenativo e aqui um pouco mais de intermediário, né, entre o município e a União. E tem 8, em caráter suplementar, formular, executar e acompanhar a política de insumos e equipamentos para a saúde. Em caráter suplementar, a União. Então, ajudar a União na formulação, execução e avaliação da política de insumos e equipamentos para a saúde. Identificar estabelecimento hospitalares de referências e gerir sistemas públicos de alta complexidade de referência estadual ou regional. A alta complexidade também era normatizada pela União, mas aqui a grande dica para fins de prova é você notar que ele está dizendo aqui o âmbito de competência. É uma alta complexidade de referência estadual, não de referência nacional, tá? Então grava, a referência estadual te traz a dica. Coordenar a rede estadual de laboratórios de saúde pública e hemocentro. Lá no nacional também tinha, só que era a coordenação já em âmbito nacional. Aqui está expressa, coordenar a rede estadual. Estabelecer normas em caráter suplementar, quando a gente fala da avaliação das ações e serviços de saúde. Nota que esse termo, né, em caráter suplementar, ele não aparecia lá para a União. Ele está aparecendo aqui no Estado, tá? E aparecendo dizendo que eu estou fazendo aqui junto com a União, dentro do meu limite de competência. Não adianta, né? É um trechinho que você tem que assistir, reassistir e fazer muitas questões para aquilo ir gravando, tá? Concordo plenamente, é muito conteúdo. Mas é assim que se
primeiro, exclui-se o que é mais óbvio, o que é mais difícil, que você deve ir marcando na sua aula, o que para você é mais difícil de memorizar. Cada vez que aparecer uma questão, você vai lá, faz aquela consulta, leia de novo, e aquilo que era tão difícil passa a ser já mais familiar, até que vai passar a ser fácil também, tá? Então, estabelecer normas em caráter suplementar para as ações, controle das ações e serviços de saúde. Formular normas e estabelecer padrões em caráter suplementar de controle de qualidade de produtos para consumo humano, produtos e substâncias para consumo humano. Aqui você vai ver a semelhança da União, só que na União, claro, não aparecia assim, né? Em caráter suplementar. Está aparecendo aqui para competência do Estado. Grava isso. Competência do Estado está chovendo desses termos em caráter suplementar. Olha aqui como é fácil. Colaborar com a União na execução de vigilância sanitária de portos, aeroportos e fronteiras. A responsabilidade é da União, né? De cuidar das fronteiras, dos limites nacionais. Mas colaborar com a União. Eu estou prestando ajuda à União. É sempre o ente mais próximo, tá? O acompanhamento, avaliação e divulgação dos indicadores de morbidade e mortalidade no âmbito da unidade federada. Quando eu falo unidade federada, eu estou falando de Estado. Então, eu vou divulgar e participar desse acompanhamento dos indicadores de morbidade e mortalidade dentro do meu âmbito estadual. E agora, o municipal, a comparação vai ficando cada vez mais óbvio, inclusive a questão dos verbos. Então, presta muita atenção. Ó, planejar, organizar e controlar e avaliar as ações e os serviços de saúde e gerir e executar os serviços públicos de saúde. Essa parte inicial meio que serve para todos, porque cada um tem o seu nível de competência. Mas olha esse final, gerir e executar os serviços públicos de saúde. Não é executar também, participar, colaborar. Quem que vai executar de fato comparando os três entes? É claro que é ao município, ou quando o distrito fizer papel de município também, porque é o que está mais na ponta, é o que está mais ali em loco, junto, tete a tete com o paciente, tá bom? Tete a tete com a gestão do próprio serviço. Então, por isso que é competência municipal. Participar do planejamento, programação e organização da rede é em articulação com a direção estadual, em articulação. Veja, eu não estou fazendo sozinho, já está dizendo que eu estou participando. E se eu tenho aqui, município, se eu estou colaborando com essa parte de gestão, eu estou colaborando para cima, eu não estou dando uma cooperação técnica que seria para baixo. Eu estou colaborando com o processo administrativo, colaborando com o ente imediatamente acima, que é o próprio Estado. E tem três. Participar da execução, controle e avaliação das ações e das condições do ambiente de trabalho. Veja que todos os entes fazem isso, só que o participar tem mais a ver com o Estado e com o município, tá? Porque eu estou fazendo junto. E olha que interessante, aqui a palavra executar, ela vem bem claro, né? Cada vez mais a questão de executar, a questão operacional, ela fica de forma explícita relacionada ao município. Então, aqui eu não tenho coordenação, nada disso, nessa parte dos serviços. Eu tenho realmente a execução nas ações de vigilância epidemiológica, sanitária, alimentação e nutrição, saneamento. Veja que lá a gente via participação na execução do saneamento, né? Aqui eu tô vendo a execução de fato, tá? Saúde do trabalhador, e entrou aqui como novidade a saúde bucal, tá? Esse próximo aqui é bem simples, ó. Dar execução, olha como é algo operacional no âmbito municipal da política de insumos. Então, política de insumos, nossa, todos os entes falaram, tá bom, mas aqui eu tô te dizendo, é âmbito municipal, não tem como confundir. Colaborar na fiscalização da agressão ao meio ambiente, blá, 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 junto aos órgãos municipais, estaduais e federais. Cuidado, porque aqui, isso aqui não te ajuda a identificar, né? Tá falando junto com os três, quer dizer que eu vou participar junto com os municípios vizinhos, entendeu? Que vai formar a competência estadual e que, por sua vez, vai formar a competência federal. Atenção para não confundir. As agressões ao meio ambiente também são comuns aos três entes, tá? Formar consórcios administrativos, e aqui já te diz de qual ente que está falando, intermunicipais. Então, essa linha não tem como confundir. Consórcio administrativo é uma possibilidade do município, só pode ser competência municipal. Gerir laboratórios públicos de saúde e hemocentro. Gerir só pode ser municipal porque eu estou em loco, a gestão local do local, né? A gestão em loco do local, ficou confuso, né? Local no local, a gestão na ponta, a gestão da própria instituição. Só pode ser o município. Não tem como a União fazer a gestão da instituição de fato. Tem que ser o município que está ali na beirada, tá?
está ali junto ao processo. Colaborar com a União e Estado. Eu estou colaborando com os demais entes. Então, eu sou o município na vigilância sanitária de portos, aeroportos e fronteiras. Atenção, porque o Estado também trazer esse assunto que ele está colaborando com a União. E aqui eu estou colaborando com o Estado e com a União. Então, por isso que eu sou o município. Observado o disposto no artigo 26, e tudo bem, celebrar, é da União aqui, celebrar contratos e convênios com entidades prestadoras de serviços públicos, inclusive privados, né, prestadoras de serviços privados de saúde, bem como controlar e avaliar a sua execução. Então, as grandes parcerias ficou lá para a União, o Estado ajudando, mas, de fato, quem faz o contrato, né, por exemplo, com uma OS, por exemplo, né, é o próprio município. Então, você olha lá, acha que é um serviço municipal e, na verdade, é um serviço de cunho privado em contrato ou convênio, em parceria, prestando um serviço similar ao SUS, serviço público de saúde, sobre as diretrizes do SUS, mas tem ali um cunho privado complementar. Tá legal isso, tá? Controlar e fiscalizar os procedimentos dos serviços privados de saúde. Veja que essa parte mais em loco, da parte privada, é responsabilidade do município estar perto, verificando se o que foi ali acordado, né, nos contratos e convênios estão realmente sendo feitos. É a própria fiscalização. Normatizar complementariamente com as ações e serviços públicos no âmbito da sua atuação. Aqui é um pouco vago, mas pelo menos está trazendo que a normatização, claro que não é sozinha, é junto com os demais entes. Acabou? Só que não. Eu quero te mostrar aqui, para te facilitar, e tem ali, vai ter um material ali junto ao seu PDF que vai trazer esse detalhamento um pouquinho melhor. Observa que quando tem um assunto, eu não tenho só um ente tratando dele. Eu tenho, por exemplo, o assunto municipal, desculpa, o assunto nacional trazendo. É, âmbito nacional, a responsabilidade de participar na formulação e implementação das políticas, depois em âmbito estadual, participar das ações de controle, no âmbito municipal, colaborar na fiscalização das agressões. Então, percebe que é um assunto que é compatível aos três entes, e você não vai precisar ficar diferenciando tanto, né? Aí, será que tem aqui uma palavrinha a mais, outra menos? É uma ideia geral. Meio ambiente, grava assim, meio ambiente é um assunto comum. Cada ente vai ter o seu limite de atuação, porque está mais perto de um assunto, porque tem um caráter mais gestor. Isso tem que estar por trás. Esse tem que ser o pano de fundo para você responder as questões, porque decorar, de fato, cada item, né, cada palavra, a gente sabe que vai ficar mais ligado lá para os primeiros artigos dessa lei, que traz ali um cunho mais de explicação mesmo de cada um. Aqui é uma lista infinita, então você vai ter que aprender a identificar pelo olhar mesmo mais estratégico, tudo bem? Tô falando a real, né, gente? Então, a maioria dos casos, a gente vai ter essa ideia, né? Então, a União define, coordena, o Estado coordena também, executa, mas não diretamente, ou de forma colaborativa, o município faz a gestão, ele realmente é que executa, de fato, as ações e serviços. Então, cada um tem a sua competência dentro de assuntos comuns, tá? Trouxe aqui mais alguns pontos aqui para a gente pensar e perceber o quanto coisas são mais óbvias do que não, porque alguns pontos são realmente explícitos, né? Então, observa esse aqui, ó, sem ver agora, porque antes a gente estudou por caixinhas, né? E agora a gente tá vendo uma coisa solta. Então, promover a descentralização para os municípios. Se eu tô promovendo a descentralização para os municípios, eu só posso ser o ente imediatamente superior, só pode ser a competência do Estado, tudo bem? É assim que você vai ter que analisar, porque você vai pegar solto na prova. Tenta fazer esse aqui junto comigo, ó, identificar os serviços estaduais e municipais de referência nacional. Então, só posso ser a União, que eu estou de olho aqui nos serviços estaduais e municipais, porque eu quero formar a minha referência nacional. Então, um bom jeito de você estudar isso, além de ler várias vezes, assistir mais de uma vez e treinar, obviamente, é com essa listagem, né, não colocar título e simplesmente conseguir pegar um avulso e fazer essa identificação. Errou, volta lá, lê o trecho, fala de novo, é federal, é estadual. Vai para o próximo, alguns são mais óbvios. Aos poucos, a sua lista de o que é óbvio e fácil, a sua lista do mais ou menos, ela vai se modificando. É prática, não importa se o assunto é novo, se é mais comprido, ou se é um assunto mais sucinto. O seu contato vai te facilitando, tudo bem?
Esse bloco a gente encerra, vale a pena assistir de novo, vale a pena escutando novamente, tá? Tá lá dirigindo, me leva com você, vai escutando, tá? Fazendo alguma coisa que não demanda a sua atenção plena, né, de leitura e tal, e você consegue estar caminhando, estar numa fila, aproveita, tá? Vai escutando novamente esses trechos que carecem realmente de um contato mais prolongado. No próximo bloco, a gente vai tratar dos subsistemas e afins, aí tem várias coisas misturadinhas nesse próximo bloco, tá bom? Te espero lá. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
Vamos tratar agora dos subsistemas, tá? Tem várias coisas aqui, a parte indígena, algumas coisas relacionadas à saúde da mulher. Então, agrupei aqui algumas coisas necessárias para que você faça um estudo realmente de qualidade, tá? A questão do subsistema indígena, ele cai bastante. Então, eu vou te destacar aqui as palavras-chave que pode ser relevante para você identificar algum erro ali na sua alternativa, tá? Então, o foco é... Opa, volto para cá. O foco é esse olhar, né, ao subsistema específico. Ele foi trazido, não originalmente dentro dessa lei, mas ele foi trazido pela lei 9836, lá de 99, né, incluindo, né, nessa lei 80-80-90 como um subsistema de fato. O fato é que ele é válido também em todo o território nacional, essa inclusão, tá? E se volta para a população indígena, mais especificamente para o atendimento à população indígena, e recebe o nome próprio, recebe o nome de subsistema de atenção à saúde indígena. É um pedacinho dentro do SUS específico, onde ele traz para a União uma competência de financiar o subsistema com os próprios recursos. Não é que os estados, complementarmente, não pode trazer recurso financeiro, mas a responsabilidade de fato do custeio do subsistema de atenção indígena é da União, tudo bem? Continua aqui comigo. O SUS vai promover a articulação com outros órgãos relacionados à saúde indígena, política indígena no país. É um assunto que é regulamentado, FUNAI, enfim, por outros órgãos, e precisa dessa parceria, tá? Observa aqui, com relação ao financiamento, ó, a gente viu que a responsabilidade é da União, mas está escrito aqui que os estados, os municípios, até outras instituições, até mesmo as não governamentais, elas não têm a obrigação, mas elas podem atuar de forma complementar, tanto no custeio, ó, não é só o custeio, quanto na execução, tudo bem? Então, sempre que precisar dessa atenção fora do território indígena, que vai ter ali uma atenção especializada, o SUS vai ter ali mecanismos para que haja esse financiamento aos estados, distritos e municípios para ofertar a saúde, para que haja direitos iguais, obviamente, à população indígena, tá? Outra observação importante aqui: em situações emergenciais e de caráter e de calamidade pública, ou seja, situações realmente gritantes, olha qual é a responsabilidade da União descrita aqui expressa. Ela tem que assegurar aporte adicional de recursos não previstos no plano de saúde, uma pausa aqui, né? Plano de saúde é onde vai estar escrita as atividades que serão executadas para serem financiadas, enfim, tudo que é gasto tem que estar dentro do plano de saúde. Então, essa observação aqui é relacionada ao planejamento, tá? Agora volta para cá e vamos fazer a leitura de novo sabendo disso. A União deve assegurar um aporte adicional, um plus aqui de recursos que não constavam inicialmente nessa programação, desculpa, nesse plano de saúde que é obrigatório referente aos distritos especiais indígenas, ao subsistema de atenção à saúde indígena. Então, sempre que necessário, qual é a necessidade? Situações emergenciais e de saúde pública. Vai haver um aporte não previsto dentro do plano de saúde e tá tudo bem, tá previsto aqui na lei 80-80-90. Deverá ser garantida a inclusão dos povos indígenas nos planos emergenciais, no atendimento aos pacientes graves. Então, ou seja, tem que ter ali alguma adaptação, tem que ter um olhar, né, na oferta da atenção aos serviços graves já existentes dentro do estado e dentro do município aos povos indígenas. Então, veja que ele chama a atenção sempre, mas no fim das contas é simplesmente dizendo: olha, não esqueça da população indígena. Existe aqui um financiamento obrigatório pela União, que pode ser complementado pelos estados e municípios. Existe aqui serviços especiais adaptados, enfim, focados nessa diferença cultural existente dentro do nosso país. Mas no fim das contas, né, quando a gente espreme tudo, todos nós somos humanos, então, ó, não exclua os indígenas dos programas tais e tais tais, porque o SUS, ele tem uma atenção especial, mas ele fica o restante dos serviços de retaguarda para essa população. É isso que você tem que gravar ali e observar nas suas alternativas para que não haja nenhum tipo de exclusão, tá? O subsistema que trata o caput terá como base esse nome, não esqueça, distritos sanitários especiais indígenas. Grave esse nome, essa organização para esse subsistema de fato, tá?
Bom, a rede do SUS obrigatoriamente tem que fazer o registro e a notificação para caracterizar as pessoas que estão ali. Então, raça, cor, garantida a identificação de todos os indígenas no sistema público de saúde. Que é um lembrete, como acontece com o restante da população, que é necessário fazer o cadastro de cada usuário, usuário esse, no caso, indígena. A União deverá integrar os sistemas de informação da rede do SUS com os dados do subsistema de atenção à saúde indígena. É como se fosse um SUS paralelo, notou, né? Como se fosse um SUS paralelo, que tem de retaguarda o SUS de fato, né? Que vai ter um sistema de informação próprio, mas que ele não pode, claro, que ficar isolado. Esse sistema de informação tem que estar completamente integrado ao sistema de informação geral de saúde. Essa é a recomendação, e com todo sentido, né? O SUS servirá, como eu já disse, de retaguarda e referência a esse subsistema, tá? E para isso, ele deve fazer adaptações na estrutura, na organização, onde tem a região ali, onde há uma região que há a população indígena em peso, para propiciar essa integração, esse atendimento necessário. E a palavra-chave é isso aqui, né? Sem discriminação, basicamente. Então, existe ali um subsistema com as adaptações necessárias, no entanto, a retaguarda é o SUSão geral mesmo, para todas as necessidades, para todas as referências necessárias, e não pode haver discriminação em hipótese alguma. E eles, portanto, têm acesso ao SUS em âmbito local, regional, centros especializados, em todas as hierarquias, ou seja, eles merecem, eles têm direito à atenção integral, tá? A mesma coisa que todo e qualquer cidadão, que é um lembrete que exatamente por eles terem esse subsistema, é como se não tivesse nenhum apoio além daquilo, e não é verdade. As populações indígenas terão direito, inclusive, de participação popular. Então, terão direito de participar dos organismos colegiados que vão ali atuar na formulação, acompanhamento e avaliação das políticas de saúde, inclusive vão participar também das instituições colegiadas de participação geral da população, né? Conselhos de saúde, conferências de saúde. Então, novamente, para eu estudar, eu entendo dessa forma, né? Não tem como separar, excluir nenhuma possibilidade de acesso em prol da saúde para a população indígena. Existe, na verdade, um acréscimo, né? Uma especialização, existe um cuidado a mais com a formulação desses subsistemas, com atendimento especializado, mas que tem de retaguarda algo muito igual e tem os mesmos direitos a todo e qualquer integrante da população geral, tudo bem? Então, é algo a mais que eles recebem, não uma forma de exclusão de fato. Serão, aqui a gente está mudando, né? A gente está virando a página, porque ó, até aqui a gente acabou a atenção indígena, tá bom? Muita atenção ao título aí. Atendimento e internação domiciliar. Então, existe esse serviço especializado no âmbito do SUS chamado atendimento domiciliar e internação domiciliar. Vamos ver as características, tá? Na modalidade de assistência, atendimento e internação domiciliar, veja que aqui ele coloca junto atendimento e internação domiciliar. O que, que vai ser ofertado na residência? Vai ser ofertado vários procedimentos, sejam médicos, sejam de enfermagem, seja de fisioterapia, psicologia, assistência social, entre outros, veja que está aberto, não se esgota, necessários ao cuidado integral. Então, a atenção domiciliar, a internação domiciliar visa, claro que sobre avaliação, fornecer um cuidado integral, multiprofissional aos pacientes em domicílios. Como o cuidado partiu de várias profissões, são equipes multidisciplinares que vão atuar, tá? E como é de forma integral, veja que vai desde a área preventiva, passando pela terapêutica e invadindo, inclusive, a área reabilitadora, tá? O atendimento internação domiciliar precisa obrigatoriamente da indicação médica, tá? E com expressa concordância do paciente e a sua família. Então, veja aqui. São duas condições. Quando a gente fala que precisa de indicação médica, é porque realmente o médico na avaliação percebeu que tem as regras, né, para esse atendimento acontecer. Ele realmente se encaixa, ele já definiu que os procedimentos que serão feitos ali no domicílio são seguros, ou seja, é compatível com o ambiente domicílio para serem realizados. Claro que não é todo e qualquer procedimento que poderia ser substituído o ambiente hospitalar pelo ambiente domiciliar. Então, essa indicação médica, ela é necessária. O que quer dizer? Que o paciente não se insere nessa fila
de atendimento domiciliar, internação domiciliar por conta própria, por vontade própria, porque existe dentro do SUS, tudo bem? Então, a primeira regra é ter a indicação, a prescrição, a inserção mesmo, né, da indicação pelo profissional médico. Aparece aqui por outros profissionais. Então, atenção, ainda que o cuidado seja realizado por vários profissionais, a gente viu fisioterapia, psicologia, enfermagem, medicina, etc., a indicação para inserção nesse programa é uma indicação médica. Mas, além disso, o paciente ainda tem que concordar, ele tem que dar o seu consentimento registrado sobre a concordância de fazer parte desse tipo de receber esse tipo de cuidado, tá bom? Os serviços de saúde do SUS, da rede própria ou conveniada, ficam obrigadas, é que a gente está mudando de assunto, né? Pré-parto, parto e pós-parto imediato. Então, aqui a gente está dentro da saúde da mulher, onde a gente vai ter aqui observações de direitos, também incluídas, claro, naquela dinamicidade toda de leis que foram se somando à Lei 8080-90, tudo bem? Originalmente também não veio esse assunto, foi um acréscimo, assim como os outros que a gente viu, saúde indígena, saúde bucal e etc. Tudo bem? Então, com relação a esse assunto dentro de saúde da mulher, esse pedacinho aqui da Lei 8080-90, ela trata da questão, por exemplo, do acompanhante. A mulher tem ou não tem o direito do acompanhante? Em qual momento, se tem, esse acompanhante poderia ficar ali lado a lado com aquela gestante, ou na fase do pré-natal, ou do parto em si, ou ainda do puerpério, tá? É disso que trata aqui. Então, os serviços, eles têm que obrigatoriamente permitir a presença junto ao parturiente, ó, de um acompanhante, não pode ser dois, tá? Então, fica a critério do serviço, mas pelo menos um acompanhante durante todo o período, ó, período de trabalho de parto, o parto em si, né, então tem aquela parte pré, o próprio parto e o pós-parto imediato. E não necessariamente precisa ser o parceiro, a mãe, a amiga, quem escolhe é a própria parturiente, isso é muito importante, né? Então, ó, indicado pela parturiente. Isso é muito importante, porque pode ali, de repente, aparecer na sua prova que quem indica é ali o enfermeiro, é uma indicação médica, né? Não. Então, existe o direito de acompanhante? Existe. Em todo o período, pré-parto, parto em si e o pós-parto, tudo bem. É, esse direito, ele é exercido mediante qual escolha? A escolha da própria parturiente. Ou seja, não necessariamente é o parceiro. Se aparecer na prova com o acompanhante que não tem esse vínculo tão próximo e está descrevendo que é da vontade dela, assim, a local, a instituição tem o dever de autorizar, tá? As ações destinadas a viabilizar o pleno exercício desse direito que a gente acabou de ver anteriormente constarão do regulamento da lei a ser elaborado. Então, vai ter mais regulamentação sobre isso e fica os hospitais obrigados a manterem local visível sobre esse direito. Então, tem que ser algo bem divulgado, tem que ser algo que a gestante ela jamais tenha que implorar, né, insistir. É um direito declarado e ainda há aqui expresso a orientação de que isso tem que estar visível às pessoas que frequentam ali o serviço pertinente. Tudo bem? Então, a gente viu saúde domiciliar, essa parte do direito da mulher com relação ao acompanhante e subsistema de atenção indígena, beleza? A gente fecha mais um bloco aqui e segue na continuidade. Você lembra lá atrás, quando a gente falou que dentro do campo de atuação do SUS tinha vigilância epidemiológica, sanitária, saúde trabalhadora, assistência terapêutica integral, inclusive farmacêutica e agora também saúde bucal? Essa parte de assistência terapêutica integral, ela cai aqui nesse bloco que a gente começa agora. Ele vai explicar vários detalhes sobre assistência terapêutica integral, que é muito relevante para a prova, porque muita gente vai pulando, vai chegando no final da lei, as pessoas vão pulando, sabe? Vão ficando cansadas. Só que aqui não interessa muito o nosso cansaço, porque na prova vai ser muito mais frustrante a gente ter passado por um conteúdo e não ter dado a devida importância, sendo que era possível aprender, do que agora fazer um esforcinho a mais, seguir avante com essa lei e aprender de fato o que precisa. Então, é uma lei muito relevante para a sua prova, tá? Então, vamos ver esse bloco aqui com bastante carinho. Então, assistência terapêutica, tecnologia em saúde, esse é o assunto de fato, tá? E aqui, basicamente, ele define o que seria
a assistência terapêutica. Então, olha só, dispensação de medicamentos e produtos de interesse para a saúde. Claro que sempre isso vai ter por trás uma diretriz terapêutica, né, que vai definir um protocolo clínico. Então, vai ter por trás, quando eu falo no medicamento, por exemplo, a oferta desse medicamento, ele não é da vontade do profissional e ponto final. Eu tenho uma diretriz por trás, mas a assistência terapêutica inclui essa dispensação de medicamentos e produtos. E também inclui a oferta aqui do lado de procedimentos em regime domiciliar, ambulatorial e hospitalar. Então, ou seja, define medicamentos, produtos para a saúde, de interesses à saúde, e também procedimentos. Procedimentos esses que não necessariamente acontecem só em âmbito hospitalar, mas também ambulatorial ou domiciliar. E aí vem algumas definições. Quando a gente fala, por exemplo, de produtos de interesse para a saúde, aqui não entram os medicamentos, lógico, né? Aqui entram as órteses, as próteses, as bolsas coletoras e equipamentos médicos. Grava isso, produtos de interesse para a saúde, tá? Outro termo que apareceu, que são das definições, é esse aqui, protocolo clínico e diretriz terapêutica, que eu disse que é a base, que é o pano de fundo para, por exemplo, a dispensação aqui de medicamentos. A definição de medicamentos a gente já conhece, de produtos de interesse para a saúde, entrou aqui nesse item 1, e aqui define-se então o que seriam os tais protocolos e diretrizes terapêuticas, e grava, são documentos, tá? Documentos que vão trazer uma conduta passo a passo de uma determinada doença. Então, quais são os critérios para o diagnóstico ou do agravo à saúde, qual seria o tratamento preconizado, e dentro desse tratamento, quais seriam os medicamentos a serem utilizados, né? As posologias recomendadas, como que é o acompanhamento, ou seja, é uma linha de raciocínio clínico que o profissional médico iria utilizar, compondo ali algo aceitável e atualizado, claro, pela literatura, que é o protocolo clínico, que é a diretriz terapêutica. Diretriz terapêutica é um guia de fato, né? Por exemplo, protocolo de cardiologia, protocolo de ortopedia e etc., tá? Os protocolos clínicos e as diretrizes terapêuticas vão então trazer uma lista de medicamentos ou os produtos para a saúde que nós já vimos que são necessários, só que tem que estar descrito nas diferentes fases evolutivas da doença. Então, o curso da doença importa para a indicação dos produtos e medicamentos necessários para compor então essas linhas de raciocínio aos profissionais. Isso vai trazer subsídio para a compra de medicamentos e para a compra dos produtos para a saúde. E ali nesses protocolos tem que estar escrito as situações também não tão específicas, não tão comuns, como que seria o surgimento de intolerâncias, quais seriam as reações adversas, enfim, teriam que estar realmente o detalhamento para o uso seguro dos medicamentos, produtos ou procedimentos ainda, preferencialmente começando pelos de primeira escolha, tá? Por quê? O que acontece? Quando, às vezes, o médico prescreve alguma coisa, o indivíduo vai pegar na farmácia? Não tem, né? E aí, por que não tem? Tá em falta? É uma situação. Outra situação é, não faz parte de uma diretriz aprovada. Então, é necessário, muitas vezes, entrar aqui com um processo. Não acontece isso, muitas vezes, nas unidades básicas de saúde, se entra com um processo. Quando o juiz, se é o caso da autorização, vira, então, o Estado é obrigado, ou o município é obrigado a adquirir, né? Mas não é o curso tradicional, né? Então, o curso tradicional significa que existe uma lista de medicamentos que já estão associados a alguns CIDs, né? E isso faz parte desse raciocínio de planejamento, inclusive dos produtos, medicamentos e procedimentos dentro do Sistema Único de Saúde, tá? Na escolha desses medicamentos, na escolha desses produtos para a saúde, aqui há o lembrete de dar atenção quanto à eficácia, quanto à segurança e quanto à efetividade, bem como custo-efetividade nas diferentes fases evolutivas. Então, observa que os protocolos, eles são baseados nas evidências científicas, tá? Existe aqui a base acontecendo e aí vai incluir, claro, mais de uma opção terapêutica, tá? A ideia é que tenha mais de uma opção terapêutica, até mesmo pelos efeitos colaterais, como a gente viu, intolerâncias, etc., né? E que vai ser utilizado uma segunda escolha, quando essa primeira escolha, ela for não possível mais, tá? Na falta de protocolo clínico ou de diretriz terapêutica, e aí faz como? Porque certamente não está tudo totalmente padronizado. E aqui tem as condições da dispensação, portanto, dos produtos, dos procedimentos, né? Dos medicamentos. E aí vai ser assim, ó.
com base nas relações dos medicamentos instituídos já pelo gestor federal do SUS, observadas as competências estabelecidas e as responsabilidades que será pactuada na comissão intergestora tripartite. Então, vai ter protocolo de tudo, diretriz terapêutica de tudo? Não, não vai ter, né? Como gestor, no caso aqui a gente está falando do federal, o gestor federal sempre vai ser tripartite mesmo, esse olhar pela comissão intergestora. Então, muita atenção para não confundir na prova, né, esse trocadilho tão simplesinho aí, já com todo o raciocínio você teria, né? Então, não tem protocolo, não tem diretriz terapêutica, vai ser olhado as relações de medicamentos que já foram instituídas ocasionalmente pelo gestor federal. E essa discussão é tripartite, porque é o gestor federal que instituiu. Mas isso a gente está falando no âmbito nacional. E vamos descer um pouquinho. No âmbito estadual e distrital, entendendo distrital enquanto fazendo papel de estado, né, de forma suplementar, com base nas relações de medicamentos dos gestores, instituídas pelos gestores do SUS, né, e responsabilidade pelo fornecimento, será pactuada na comissão bipartite. E no âmbito municipal, a mesma coisa, no Conselho Municipal de Saúde. Resumindo, porque eu sei que é confuso, é assim: quando não tem diretriz terapêutica ou protocolo clínico, existe a consulta que é discutida junto em âmbito bipartite ou tripartite, a depender do âmbito na qual está se discutindo, se é municipal, se é estadual ou é da União, referente à lista de medicamentos existentes de dispensação. Existe esse olhar para a discussão quando não há uma diretriz já estabelecida, um protocolo terapêutico. O que pode cair na prova? Esse trocadilho besta que pouco avalia o seu conhecimento. Ah, então a discussão está acontecendo aqui em nível federal e aí então vai ser passado pela comissão bipartite. Não, pela comissão tripartite. As provas, elas podem avaliar o seu conhecimento de fato, e isso seria o ideal para o concurseiro que estuda, que se dedica, que entende, e algumas provas, infelizmente, avaliam decorebas bobas ou ali uma atenção ao que está escrito ali que traz ali uma insignificância total daquele acerto. Então, muita atenção, se atente para todos os lados, porque está ficando cada vez mais apertado mesmo esse filtro. Você precisa ser um dos melhores candidatos da sua lista, tá bom? Vamos seguir aqui. Observa, existe uma Comissão Nacional de Incorporação e Tecnologia do SUS, a gente entrando aqui nesse segundo tema, tá? Fato é que essa comissão que vai discutir esse assunto de incorporação de tecnologias do SUS, ele vai ter os seus representantes já pré-estabelecidos, sendo parte desse representante indicado pelo Conselho Nacional de Saúde. Então veja que aqui não é o Ministério da Saúde. Então quem compõe a Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias do SUS? O representante que o Conselho Nacional de Saúde indica, tá? E o outro vai ser indicado pelo Conselho Federal de Medicina. Grava isso daqui. Do que a gente está falando? De uma comissão nacional que vai discutir a incorporação de tecnologias no SUS, tá? Continua aqui comigo, ó. O relatório dessa Comissão Nacional de Incorporação vai levar em consideração o quê, né, para fazer valer e aplicar em todo o território nacional? As evidências científicas acerca do quê? Acerca do medicamento, do produto, do procedimento que está sendo discutido. Então, é levado em consideração a evidência científica, é levado em consideração o custo, né? Então, isso vai sair em forma de relatório. Então, a discussão de todas esses protocolos, de todas as listas, de todos os medicamentos, produtos, etc., vão ser discutidos aqui na Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias do SUS. Então, vai ser olhado revisando as evidências científicas, a avaliação econômica, olhar mesmo custo-benefício de fato do uso, né, das tecnologias, das novas tecnologias, seja algo relacionado ao atendimento em âmbito domiciliar, seja hospitalar, seja ambulatorial, também leva em consideração as metodologias empregadas na avaliação econômica, porque elas vão aparecer em regulamento e vão ser divulgados junto aos indicadores. Então veja que aqui há uma transparência
transparência, a gente sabe que não chega tanto assim à população, né? A combinação desses critérios vai ser levada em consideração, vão ser expressos nesse relatório que vai ser emitido pela Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias, e essa comissão formada por indicado do Conselho Nacional de Saúde, pelo indicado do Conselho Federal de Medicina, vão atuar nesse assunto, nesse bloco em si, que trata da falta de protocolo clínico, ou da inclusão de um novo protocolo, ou da lista de medicamentos, ou da lista de produtos necessários ao atendimento. Então, esse assunto está sendo tratado de forma conjunta, tá? Olha aqui a continuação, ó, tudo ainda dentro do artigo 19, que é gigantão, ó. A incorporação, ou seja, a introdução a mais, né? A inclusão ou alteração dessa lista serão efetuadas mediante instauração de processo administrativo, que daqui para frente a gente pode pular com certeza. Vou fazer uma leitura bem superficial para você. É muito mais importante você saber que existe essa discussão dessa incorporação, do que se trata. Então tem a ver com produtos, com medicamentos, com tecnologias, tem a ver com o âmbito, no âmbito hospitalar, ambulatorial ou até mesmo domiciliar. E aqui para frente, nesse finalzinho do artigo, ele começa a tratar desses trâmites necessários que fazem parte do processo administrativo relativo à alteração. Alteração de que tipo? Ou inclusão, ou exclusão, ou ainda alteração de fato, modificação. Não está entrando nem saindo, está modificando o que lá já consta inscrito, tá? Fato é que grava que é sob processo administrativo, porque daqui para frente, até acabar esse trecho, são coisas que não costumam cair. Vou fazer uma leitura bem breve aqui para você, né? São os trâmites administrativos para alterações de tecnologias, tá? Começando aqui abaixo, ó. Eles devem seguir a apresentação pelo interessado dos documentos que vão embasar a petição de fato. Vai precisar de uma consulta pública, vai precisar de audiência pública antes da tomada de decisão de fato. Vai haver uma distribuição aleatória respeitadas as especializações e competências técnicas para análise da matéria, então serão entregues para análise para órgãos específicos para fazer essa análise, mas uma distribuição aleatória para estudo, né? Publicidade dos atos e etc. Gente, bobagem para fins de prova, tá? Tudo que eu falo que não serve não tem a ver com a prática, eu só quero que você acerte as questões, mas não há, e se houver, você pode me mandar que eu incluo no material, mas não há questões exatamente sobre esse trecho. E ainda bem, porque diante desse um conteúdo tão denso, com tantos artigos relevantes que explicam o funcionamento do SUS, realmente não seria a melhor questão de prova. Mas segue que esse bloco ainda tem novas informações importantes para você, ó. São vedados em todas as esferas de gestão do SUS. Lembra que esse assunto tem muito a ver com gestão, né? Ó, o pagamento, ressarcimento ou reembolso do quê? A gente sempre tá falando nesse triozinho, nesse trecho da matéria, né? Medicamento, produto e procedimento clínico ou cirúrgico experimental não autorizado pela Anvisa. Então, não vai haver pagamento por parte do SUS quando foi realizado ou a administração ou a prescrição, né, de um medicamento, produto ou procedimento que não autorizado pela Anvisa. Então, olha como a Anvisa tem um papel muito importante não só na regulamentação quanto na questão do pagamento. Olha a confiança que há, né, no órgão. Então, não é autorizado pela Anvisa, não importa se é medicamento, produto ou procedimento de forma experimental, não vai haver ressarcimento. Então, não vai haver sem autorização e também não vai haver sem o registro. É exatamente a mesma coisa que está escrito aqui. Não importa se é produto nacional, não importa se é um produto importado. O fato é que não autorizado ou não registrado na Anvisa, não tem pagamento. É proibido de fato. Só que aí vem uma exceção. Excetuam-se do dispositivo nesse artigo. Presta atenção. Medicamento, produto que a indicação é de uso seja distinta daquela aprovada pela Anvisa. Então, a Anvisa, ela aprovou para uma determinada finalidade, mas também o fato, a coisa, né, o medicamento, o produto ou o procedimento, tem uma outra finalidade, desde que o seu uso seja recomendado pela Comissão Nacional de Incorporação. Lembra da comissão que nós falamos? Essa comissão, ela se chama Conitec. A gente viu a importância que ela tem. Lembra que ela é formada? Vou voltar aqui para você lembrar. Lembra que ela é formada, aquele quadrinho, né? Pelo Conselho Nacional de Saúde, pelo Conselho Federal de Medicina. Então, veja que tem a parte técnica aqui também. Então, ainda que a Anvisa
ela faça toda a regulamentação, ela seja um guia, né, com relação à proibição trazida pela esfera de gestão de SUS, quando ela não autoriza ou quando ainda ela não tem o registro de um determinado medicamento, produto em si, essa comissão chamada CONITEC, tá, ela tem uma certa autonomia, ou seja, quando existe a indicação, que não exatamente pelo uso recomendado pela Anvisa, mas que teve a indicação por ela, o CONITEC, aí é realmente uma exceção dessa proibição, tá? Porque ela vai ter que provar, através da sua indicação, as evidências científicas sobre a eficácia, a curácia, a efetividade, etc, etc, dentro de um protocolo do Ministério da Saúde. Então, grava que o CONITEC tem uma certa autonomia, tá? Outra exceção, medicamentos e produtos recomendados pela CONITEC, adquiridos por intermédio de organismos multilaterais e internacionais para uso em programas de saúde pública. Então, se houve essa possibilidade, né, veio de organismos de fora e o CONITEC aprovou, essa liberdade de uso, tá? A responsabilidade financeira pelo fornecimento de medicamentos para saúde ou procedimentos é pactuada na CIT, grava isso, é pactuada na CIT. Então, a CONITEC é algo que tem tanto a parte administrativa, essa comissão, quanto a parte técnica, e por isso que ela tem essa autonomia de estar ali junto com a Anvisa na regulamentação dessa inclusão de novas tecnologias, medicamentos, produtos em si, né, dentro do Sistema Único de Saúde, não só porque tem a parte técnica, mas porque tem esse contrabalanceio e influências externas. Veja que ela pode trazer ali, conseguir medicamentos e produtos ou serviços, enfim, de fora, e aí é uma exceção à proibição geral. Proibição geral é: a Anvisa não aprova, a Anvisa não registra, não pode. Outra regra geral, precisa estar dentro dos protocolos, né, clínicos, das diretrizes terapêuticas. Tem as exceções, as comissões vão olhar as listas já existentes de produtos, de serviços, vão analisar o uso, como se acontecer em âmbito federal, em âmbito nacional, então a discussão é tripartite. Se acontecer em âmbito estadual ou municipal, a discussão é bipartite, ok? Então o CONITEC tem esse papel, né, que junto com a Anvisa faz essa regulamentação, mas ela tem grande influência. Tudo bem? Tranquilo? Agora, a gente vai tratar em outro bloco do financiamento, do serviço privado. Serviço privado que já foi citado várias vezes, agora vai ser mais detalhado. Então, não perca, vamos começar esse trecho tão, tão relevante. O que a Lei 8080-90 traz, de fato, né, relacionado aos serviços privados de saúde? Observa aqui, ó. Olha só que agora sim é que vai tratar de fato. Já foi citado anteriormente, mas agora é trazido uma explicação mais coerente, mais detalhada, alvo sim de muitas questões, tá? Vamos ver aqui comigo, ó. Os serviços privados caracterizam pela atuação da iniciativa própria de quem? Profissionais liberais que sejam legalmente habilitados e pessoas jurídicas de direito privado na promoção, proteção e recuperação da saúde. Então, a assistência privada precisa ser de direito privado e a assistência privada precisa, de fato, atuar na integralidade. Tudo bem? E aí vem a frase clássica: a assistência à saúde é livre à iniciativa privada. Então, é legal que a iniciativa privada participe do Sistema Único de Saúde? Sim, está expresso que a assistência é livre à participação. E agora vem as regras. Então, primeiro é quem pode prestar a assistência privada? Tá aqui, pessoas, profissionais, no caso, liberais, né, que sejam legalmente habilitados de natureza de direito privado no âmbito da integralidade, ponto final. Aí vem, a assistência privada é livre e bem-vinda junto ao Sistema Único de Saúde. E agora, quais são as regras de fato? É isso que a gente vai ver, tá? Na prestação desse serviço, serão observados os princípios éticos e normas expedidas pelo órgão de direção do SUS quanto às condições de funcionamento. Então, é livre até a página 2, debaixo das regras do SUS, tudo bem? Então, aqui ainda não falou que é contrato, convênio, como já foi citado anteriormente, mas não pode ferir as regras básicas do SUS, princípios, diretrizes e etc, tá? Que isso fique bem claro. É permitida a participação direta ou indireta de empresas de capital estrangeiro. Muita atenção aqui, que tem uma observação. Lá no artigo 199 da Constituição Federal, a regra diz: é proibido, né,
a participação de capitais estrangeiros, blá, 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 exceto nos casos específicos. E aqui está a lista de casos específicos, tá? Então, essa lista aqui tem a ver com a atuação, com a permissão da introdução do capital estrangeiro, que está expressamente proibido no artigo 199 da Constituição e aqui permitido, tudo bem? Aqui são as exceções de fato, portanto. Então, vamos lá, quais são as exceções? Doações vindas de organismos internacionais vinculados à ONU, de entidades de cooperação técnica e financiamento e empréstimo. Então, pode de entidades ligadas à ONU vir financiar, vir participar tecnicamente, vir trazer empréstimo? Pode. Pessoas jurídicas destinadas a instalar, operacionar ou até mesmo explorar. Atenção, tá? Não se assuste com essa palavra. O quê? Hospital geral, inclusive filantrópico, hospital especializado, clínica geral, clínica especializada também. Então, vamos de novo voltar. Pode capital estrangeiro atuar no SUS? Regra geral, não, conforme a Constituição, artigo 199, mas tem lá a permissão de algumas exceções trazidas em lei, ou tá assim, casos específicos, etc. E aqui no artigo 23, são os casos específicos de fato. E o primeiro item aqui, de cara, já fala que doações de instituições vinculadas à ONU para financiar, para trazer cooperação técnica, pode. Item 2, pessoas jurídicas que venham fazer a operação de fato ou explorar hospital, clínica especializada, pode também. Pode vir financiamento de fora, se for para ações e pesquisas de planejamento familiar. Esses serviços de saúde mantidos sem finalidade lucrativa para atendimento de seus empregados e dependentes, sem qualquer ônus para a Seguridade Social. Aqui também é mais uma exceção permitida. Então, vamos retomar. É permitida o financiamento externo, né, acerca de serviços de saúde que não tenham finalidade lucrativa, para atendimento dos seus empregados e dependentes. Só não pode trazer custo para a Seguridade Social e outros que em outras legislações específicas são trazidas. Então, cai muito esse artigo? Não, mas que o que cai é essa confusãozinha com a Constituição. Ele pode dizer que é proibido segundo a Lei 8080-90 e permitido segundo casos gerais da Constituição. Não, então regra geral da Constituição aqui em cima, não pode. Pode só alguns casos específicos, ou seja, existem algumas exceções. Algumas dessas exceções estão na Lei 8080-90 e aqui já dá abertura que existem outras leis regulamentando o assunto. Tranquilo isso? É assim que você precisa estudar, já é o suficiente para você realizar uma boa prova, tá? E aqui, continuando do assunto privado, já que a gente estava capital estrangeiro, financiamento, etc., tem a ver com o assunto privado, né? E a questão da iniciativa privada entra como? Entra quando a disponibilidade for insuficiente. Disponibilidade de quem? Do SUS. Quando a disponibilidade do SUS for insuficiente para garantir a cobertura assistencial de uma determinada área, então pode-se recorrer à iniciativa privada. Então, observa que se o SUS não tem ou tem pouco, né, de recurso para uma determinada área, aí poderia recorrer à iniciativa privada. Iniciativa privada. Lembra qual era a forma? Forma complementar. Participação complementar, não é participação suplementar. E como é que formaliza esse contrato? Esse contrato formaliza exatamente em forma do contrato em si, né? Como que essa parceria se formaliza, acho que seria o melhor termo, né? Em forma de contrato em si ou ainda em forma de convênio, tudo bem? Contrato ou convênio é a forma de oficializar a parceria do setor privado com o setor público, que deve obedecer aos princípios e diretrizes do SUS, tudo bem? Que vai poder sim receber capital estrangeiro nas condições já citadas e proibidas lá de forma genérica na Constituição, no artigo 199, voltando para trás aí do conteúdo, beleza? Na hipótese do artigo anterior aqui, tá? Quando a disponibilidade for insuficiente, entra a participação complementar privada e etc., as entidades filantrópicas e as sem fins lucrativos têm preferência, tá? Note que as com fins lucrativos está proibida de participar? Não está, né? Mas ela não tem a preferência, porque as sem fins lucrativos é que tem preferência para esse fim, tá? Os critérios e valores para remuneração, então, dessa
parceria com o serviço privado vai ser definido no âmbito nacional, atenção, tá? E na fixação desses valores definidos em âmbito nacional, vai se fundamentar seu ato em demonstrativo econômico financeiro que garanta a efetiva qualidade. Então, vai ter que ter uma prestação de contas, né, para ser pago adequadamente, e essa definição de valores, etc., por serviço, por atendimento, por procedimento, é a direção nacional que faz, mas claro que é a direção municipal que executa de fato, né. Os serviços têm que sempre obedecer aos princípios e diretrizes do SUS, já dissemos isso, então que fique bem claro, bem reforçado, e aos proprietários, administradores e dirigentes dos serviços contratados, a gente está falando no âmbito privado, claro, né, é vedado exercer o cargo de chefia ou cargo de confiança dentro do SUS. Então, eu sou gestora de uma unidade básica de saúde ou sou gestora de uma AMA, né, de uma AMA especialidades. Então, foi contratado ali, de repente, uma empresa para se fazer a prestação de um serviço diagnóstico, sei lá, de ultrassom, né? Então, eu, enquanto gestora da unidade pública, eu não posso ter ali, eu não posso ser dirigente dessa unidade privada, não pode ser a mesma pessoa, até porque os interesses iam se conflitar, ou eu ia ser favorecido, né, dessa contratação. Então, tem que ter essa imparcialidade. Então, retoma, aos proprietários, administradores e dirigentes dos contratados, do serviço privado que foi contratado, não pode ser o mesmo indivíduo que é o próprio gestor, que tem o cargo de confiança aqui dentro do Sistema Único de Saúde. Fica incoerente, fica incompatível. Tudo bem? Fechamos mais um bloco, que é o bloco da atenção privada, da participação dos serviços privados. É um bloco importante, é simples, é curtinho. E agora, no próximo bloco, a gente vai tratar da telesaúde. Vamos lá! Um tema que gradativamente tem entrado, né, nos editais da saúde. Não são todos os editais realmente que caem. Então, a gente poderia aprofundar mais no tema de telesaúde se fosse ali um assunto específico do edital. No entanto, como faz parte da Lei 8080-90, ela passa a ser uma possibilidade de cobrança, que tem uma cobrança, assim, baixa, relativo à comparação com os outros artigos mais iniciais daqui. Tudo bem? Mas vamos ver o que a lei traz exatamente sobre isso. Então, nosso tema agora é telesaúde. Telesaúde, assistência à distância, assistência remota, tá? Não está vinculada a uma profissão específica ou relacionada a todas as profissões da área da saúde, desde que o órgão seja regulamentada pelo órgão da profissão em si, tudo bem? Então, a profissão permite a consulta à distância ou a atuação à distância, então ela poderia, né, teoricamente, executar a telesaúde, o serviço na modalidade telesaúde. E quando acontece isso, e quando estiver realizando, precisa obedecer aos seguintes princípios. Então, existe o respeito à autonomia do profissional de saúde, o consentimento do paciente que está recebendo uma consulta no formato telesaúde, então ele tem que consentir com tal recebimento, tá? Direito de recusa, olha que interessante. Então, a regra geral é que o indivíduo tem direito ao atendimento presencial. E existe hoje a opção telesaúde, tá? O profissional, ele pode também não querer fazer por telesaúde? Pode. O indivíduo, então, ele pode aceitar, e quando ele aceita, ele faz o consentimento, ou ele pode recusar com garantia do presencial, tá? Também deve ser respeitado a valorização do profissional, a dignidade, a assistência segura, mantendo, obviamente, a qualidade, mantém a obrigatoriedade da confidencialidade dos dados, mantenha a necessidade da promoção da universalização do acesso, observa-se as atribuições legais de cada profissão e a responsabilidade digital adicionada. Então, veja, é uma consulta que tem a característica modalidade à distância, que deve ser usado como forma de oferta a mais possibilidades ao usuário, que ele pode negar, e se for aceitar, ele tem que manifestar o seu consentimento, mantém todas as regras de qualidade, de respeito, de segurança que uma consulta presencial adicionada da segurança a dados, principalmente à distância. Então, toda a parte que já existia se mantém. E o que se acrescenta aqui é a qualidade dessa segurança dos dados nas novas tecnologias que existe e já faz parte muito do nosso dia a dia. Inclusive, né, quando a gente pensa em regulação, quando a gente pensa em
transferir um paciente, né, e usar o regulador para conseguir uma vaga num serviço de emergência. Olha quantas formas de atendimento que já existem, né, que extrapolam a teleconsulta de fato, a telesaúde de fato, mas que usa a necessidade dessa segurança dos dados, dos registros dos pacientes, tá? Mantém a questão do sigilo, nada muda de fato, tá? Só se acrescenta essa qualidade digital. Para fins dessa lei, considera-se telesaúde. Então, ele repete aqui, é um atendimento à distância e para acontecer esse atendimento à distância, precisa de tecnologias da informação e de comunicação, desde que se mantenha a segurança dos dados, a segurança das informações trocadas. E essas informações trocadas vão vir em forma de texto, de som, de imagem, né? Então, vai ser... uma prescrição que vai receber do médico, então vai receber em forma de texto, vai ser através de um vídeo, vai receber imagem, vai receber áudio. Então, a teleconsulta utiliza dessas tecnologias de comunicação à distância, mantendo toda a regra de segurança da informação. Então, uma nova definição com mais detalhes trazidas aqui por esse trechinho, né? Parágrafo único aqui embaixo, os atos dos profissionais, quando praticado, terão validade da mesma forma. Não teria cabimento o profissional médico, de repente, prescrever ali uma medicação à distância e o indivíduo vai até a farmácia ou do SUS ou particular e aquilo não tem validade, não. Então, a distância é a validade nacional, grava isso, tá bom? Vamos seguir aqui. Ao profissional de saúde são asseguradas a liberdade e a completa independência de decidir sobre a utilização ou não da telesaúde. Então, observa que essa independência, que essa liberdade, ela está ligada ao paciente, mas ela também está ligada ao profissional. O paciente, ele poderia optar pela presencial, certo? Mas, na realidade, a gente sabe a dificuldade que são de vagas e essa possibilidade pode aumentar realmente o acesso. Mas aqui, a dar essa possibilidade, essa autonomia, também ao profissional, tá? Então, inclusive, com relação à primeira consulta, se é um atendimento mais recorrente, ou se é um procedimento. Então, existe a liberdade da avaliação individual se necessita ou não de um atendimento presencial. E por trás dessa vontade, por trás dessa autonomia, se lembre que os conselhos de fiscalização federais e até mesmo estaduais, digamos assim, locais, vão também regulamentar sobre isso, variando de profissão a profissão. Então, vai existir uma normatização ética que vai colaborar com essa decisão desse profissional, que vai embasar a decisão desse profissional. É isso que você precisa memorizar, tá? E outras normas todas que vão ser expedidas ao longo desse assunto, desde que trazida essa novidade, nem tão recente assim, mas que também faz parte daquelas leis que se somaram à lei básica do SUS. Mais um assunto aqui, então, telesaúde. Isso se encontra logo ali nas suas primeiras páginas do seu PDF. Tem uma lista ali relativamente grande do número da lei e do assunto na qual entrou para dentro do texto original do SUS. É bastante interessante, não é para decorar, mas você consegue ter uma noção de quanto isso é crescente, as necessidades de regulamentar basicamente o SUS, tá? O ato normativo que pretenda restringir a prestação de serviço deverá demonstrar a imprescindibilidade, da medida. Então, teoricamente, é incentivado que haja a alternativa da telesaúde. E quando houver um ato normativo proibindo isso, tem que ficar muito bem justificado, tá? Para que não sejam evitados os danos aos pacientes. Então, aqui, ó, justificativa obrigatória quando houver algum ato que proíba o uso da telesaúde ou restrinja de alguma forma, tá? Tanto justificando que isso seria danoso ao paciente, quanto justificando quando não seria danoso essa dificuldade de acesso, portanto, com a proibição, o que é também importante, tá? Determinações relacionadas com a prática da telesaúde. Então, a gente já viu sobre isso no comecinho, ó, realizada por consentimento livre esclarecido do paciente ou do seu representante local. Lembra que tem a opção da consulta presencial, se for o caso, já vimos isso. Prestar obediência aos ditames do Marco Civil da Internet, ato médico, lei de proteção de dados. Então, prestar obediência a outras normativas que vêm proteger o ato em si que acontece à distância, tá? É dispensada a inscrição secundária ou complementar ao profissional de saúde que exercer profissão em outra jurisdição exclusivamente por meio da
modalidade em telesaúde. Então, basicamente é assim. O profissional, ele atua no seu limite da jurisdição. Quando ele vai para outra jurisdição, teoricamente, ele tem que fazer uma adaptação, uma inscrição no seu conselho para atuar na outra jurisdição. Mas para fins de telesaúde, foi aberto aqui. Então, se o profissional atua exclusivamente por meio da modalidade de telesaúde, ele está dispensado de fazer essa inscrição secundária, terciária em outros locais. Então, ele consegue atuar em âmbito nacional livremente nessa condição específica. Isso facilita muito o profissional atender livremente aí Brasil afora, certo? Próximo bloco, vamos tratar de recursos humanos, tá? Então vem comigo, não sai não. Já te adianto que esse bloco aqui, ele já não cai tanto quanto os iniciais. Pode cair, a gente encontra várias questões, mas aqui em comparação com os artigos iniciais, com até o quarto, quinto bloco, a cobrança começa a ser um pouco decrescente, tá? Mas você tem que ser um aluno diferenciado, você tem que realmente conhecer do começo ao fim, que também é alvo possível, né? Não são aqueles artigos isolados que eu te falo, ó, isso aqui você esquece, pula, vão pra frente. Não, aqui é possível, mas tô só te adiantando que a cobrança, você vai encontrar menos exercícios por esse motivo clássico de não ter tantas questões, tá? Então, vamos falar de recursos humanos, um pouquinho de financiamento, e quando eu falar um pouquinho mesmo, porque o assunto de financiamento vale a pena a gente olhar dentro da Lei 141, tá? Então, a Lei 141, a Lei Complementar 141, é que a gente vai tratar basicamente de financiamento em uma aula própria, tá? Então, diz assim, começando pelo artigo 27, a política de RH na área da saúde, ele é articulada não só pelo âmbito municipal, estadual ou da União, não. As diferentes esferas tratam desse assunto, tá? A organização da formação de recursos humanos em todos os níveis de ensino, precisa entrar aqui, o objetivo, né, da política de recursos humanos tem que atuar em todos os níveis de ensino e não somente de aperfeiçoamento de pessoal, tá? Então, que vai entrar, a ideia é entrar os cursos técnicos, a graduação, a pós-graduação, tratar de mestrado, tratar de curso de atualização. Então, todas essas vertentes são alvos da política de recursos humanos descrita aqui no SUS. Todos eles, todas essas vertentes terão a sua importância para formar e capacitar melhor os colaboradores, tá? Tem dois artigos aqui, dois itens aqui vetados, né? E entra também o objetivo de valorização e dedicação exclusiva aos serviços do SUS. Gente, na prática isso não acontece muito não, tá? Em alguns serviços mais municipais tem algumas gratificações especiais para isso, mas a gente sabe que não é tão. Mas na fim de teoria, vou só despoluir aqui para você, vamos voltar. A gratificação, desculpa, não está escrito gratificação, a valorização desse profissional que se dedica somente ao SUS é um dos objetivos da política de recursos humanos, sendo que o outro objetivo consta aqui acima, que é abordar diferentes formas de ensino, diferentes graduações, né, gradações, pronto, de ensinos, para formar recursos humanos adequados a atuar dentro do SUS, tá? Inclusive, tem um grande incentivo à atuação dentro de campos de prática para ensino e pesquisa, e associar essa prática assistencial com a prática educacional, tudo bem? Bom, os cargos e funções de chefia, direção e assessoramento só podem ser exercidos em tempo integral. O que, que isso quer dizer? Existe a possibilidade desse cargo de gestão de uma unidade, por exemplo, né? Colocando cargo de gestão para exemplo, não poderia ser exercido 30 horas semanais, 36 horas semanais, não. Quando se fala tempo integral, a gente está falando das famosas 40 horas semanais mesmo. Então, é uma característica específica desses cargos. Esses cargos devem ser ocupados por pessoas que têm a disponibilidade de fazer o período integral dentro do serviço de saúde, tá? Os servidores que legalmente acumulam dois cargos ou emprego poderão exercer suas atividades em mais de um estabelecimento do SUS. Então, não tem essa restrição. É possível trabalhar no estabelecimento do SUS e o segundo emprego, desde que compatível horário, etc., a gente sabe que pode ser também outro dentro do SUS. É isso que está querendo dizer aqui. Não necessariamente teria que ser um privado, tudo bem? Não importa se o indivíduo trabalha em tempo integral, exceto se ele tem cargo de chefia, porque cargos integrais também, por exemplo, vamos supor, pensa no enfermeiro, ele pode ser um enfermeiro que
40 horas, por exemplo. Não necessariamente ele está fazendo um plantão de 36. E aí ele também pode compatibilizar com outros empregos? Ele pode, desde que seja realmente cabível, né, a hora. Ele pode trabalhar à noite no plantão 12 por 36. Ele pode, mas aqui tem uma exceção. Então, pessoas que já exercem a atribuição normal, né, em regime integral, podem fazer sua compatibilizações com outros empregos, inclusive do SUS, com exceção aos ocupantes desses cargos específicos de função de chefia, direção ou assessoramento, tá bom? As especializações na forma de treinamento em serviço serão regulamentadas por uma comissão nacional, observação desnecessária aqui para sua prova, tá? Relaxa. Pula. O orçamento da Seguridade Social destinada ao SUS, a gente sabe que o financiamento da saúde está dentro do pacotão, né? Seguridade Social, e eu já te adianto que a gente vai ver melhor sobre a LDO, né? Quando a gente estuda planejamento em saúde, esse assunto vai ser um pouco mais destrinchado lá, né? E aí falou aqui de Seguridade Social, só para te contextualizar. Você lembra o que é Seguridade? Então, Seguridade Social, aqui dentro desse pacotão, a gente tem previdência social, a gente tem assistência social e a gente tem a saúde. Isso aqui tá onde? Isso aqui tá no artigo 195 da Constituição Federal de 88. Lembra que eu falei? 196 a 200 fala sobre, basicamente, sobre saúde. Mas o 194 e 195 complementam o tema e são necessários quando cai expressamente dentro do seu edital. 195 especificamente fala da Seguridade Social. Então, voltando aqui ao início do artigo com mais propriedade. O orçamento da Seguridade Social destinará ao SUS, então reparte realmente, agora ficou mais claro, né? De acordo com a receita estimada, os recursos necessários para suas finalidades, previstos em proposta elaborada pela Direção Nacional, com a participação dos demais órgãos, onde teoricamente, bem teoricamente, os setores de Previdência, Assistência e Saúde fariam, né, o plano de saúde descrito é de forma conjunta. Fato é que esse assunto de planejamento em saúde a gente tem que ver mais para frente. Eu só gravo aqui que faz parte, o orçamento da saúde faz parte da Seguridade Social em conjunto com a assistência e previdência social. E além desse repasse financeiro, a Lei 8080/90 coloca outras fontes de recursos, tá? E provenientes de onde? Provenientes de serviços que possa ser prestado, de ajudas, de contribuições, de doações, rendimentos, alienações de patrimônios, taxas, multas, enfim, etc. Aqui simplesmente colocam-se quais são as fontes que trariam recurso para o Sistema Único de Saúde. Detalhe, isso vai ser bem detalhado na lei de financiamento, no assunto financiamento, na aula de financiamento. É por isso que daqui para o fim tem muitas coisas que não vale a pena a gente detalhar, porque lá na aula específica de financiamento ou lá na aula específica de planejamento, eu vou te lembrar desses trechos mais relevantes contidos aqui na Lei 8080/90. Mas é ali que vai estar realmente o coração. Aqui está só sendo citado, dando um grande norte. Lá a gente aprofunda mais, tudo bem? Aí fica mais simples, você não fica decorando tudo de forma superficial. E aí somam-se aquelas rendas, as rendas eventuais e etc, tá? Olha que interessante estar aqui nesse primeiro. Ao SUS caberá metade da receita de que trata o inciso 1 lá atrás, né? Desse artigo, opa, que foi vedado. Olha que interessante, né? É apurada mensalmente, na qual será destinada a recuperação de viciados. Você pode esquecer isso aqui por completo, não só porque nunca foi cobrado, mas porque está sendo relacionado com um inciso que estava já vetado, tá? Então, relaxa. As receitas geradas no SUS serão creditadas diretamente em contas especiais. A gente sabe que tem os fundos, isso a gente já tinha visto e é suficiente aqui. Olha que interessante aqui, ó. As ações de saneamento que venham a ser executadas supletivamente pelo SUS serão financiadas por recursos tarifados vindos de todos os entes. Atenção para não confundir uma coisa, tá? Quando a gente fala de ações de saneamento, a gente está falando da participação do SUS suplementar. E quando a gente está falando da atuação privada dos ações e serviços de saúde, a gente está falando numa atuação complementar, tá? Facinho de confundir,
pelo nervosismo da prova, pela pressa, pela aquela leitura mais ou menos, tá? Então, ações de saneamento não acontecem de forma complementar, mas sim suplementar. Mas fato é que as ações de saneamento com relação ao financiamento, ela é responsabilidade de todos os entes ao que lhe compete, claro, tá? As atividades, e aqui entra no assunto financiamento, que a gente está só pincelando, tá? A gente está só pincelando porque vai vir uma aula específica sobre isso. As atividades de pesquisa e desenvolvimento científico e tecnológico em saúde são cofinanciadas pelo SUS, pelas universidades e pelo orçamento fiscal. Olha que interessante, quando o assunto é pesquisa, o dinheiro não vem só do SUS, parte vem também, parte vem pelas universidades e parte vem pelo orçamento fiscal, tá? E etc. e outras fontes. Só para você saber que as atividades de pesquisa poderiam aparecer na sua prova que é exclusivamente financiado pelo SUS. Não é. Quando tem o recurso de financiamento, lembra? A gente já falou sobre isso. Entra uma conta especial. Essa conta, esse fundo, a conta é o próprio fundo, tá? Fundo. Esse fundo de saúde, grava, ele não é só nacional, ele tem ali em cada esfera. Então, ele tem a gente tem o fundo da União, a gente tem o fundo estadual e a gente tem o fundo municipal, tá? Agora, sobre fiscalização, que é tratado aqui na sequência, sobre fiscalização, a gente vai ver isso aqui com mais calma na Lei 8142 de 90. Então, olha que daqui para frente, esse assunto, financiamento, ele já começa a ficar misturado com outras leis que vale a pena a gente estudar de forma mais tranquila, tá? Olha que interessante aqui, só uma observação, tá? A União, a gente tem aqui a administração pelo Ministério da Saúde, a gente já sabe, assim como o Estado pela Secretaria Estadual e o Município pela Secretaria Municipal, já sabemos disso. Lembra, então, que o fundo não é único, a gente tem um fundo nacional, a gente tem um fundo estadual e a gente tem um fundo municipal, mas é aqui que mora a grande esquecimento, né, do povo. Existe a fiscalização desse fundo. Quem fiscaliza o fundo é o Conselho, e também ele é respectivo. Então, o Fundo Nacional é fiscalizado pelo Conselho Nacional, respectivamente ao Fundo Estadual pelo Conselho Estadual e Fundo Municipal pelo Conselho Estadual. Então, fica uma dica aí importante, tá? O Ministério da Saúde acompanha tudo isso, essa parte de financiamento, repasse através do seu sistema de auditoria. Auditoria ganha aula, auditoria ganha aula própria também, tá? A gente tem que estudar, na SUS, etc. E eu quero só que você lembre que a gente tem auditoria interna e a gente tem auditoria externa. Então, a auditoria interna é o próprio órgão. Então, o Ministério da Saúde vai fazer auditoria interna, por exemplo, pelo DENASUS. Agora, a auditoria externa, eu vou ter outros órgãos aqui. Eu posso ter a Polícia Federal, eu posso ter o Ministério Público, eu posso ter TCU, tá? Então, eu tenho possibilidade da auditoria interna e externa. E é aqui que moram grande parte das questões. DENASUS é assunto de uma aula própria, tá? As autoridades responsáveis pela distribuição da receita vão transferir ao fundo, como nós já vimos, é que aqui está focando no nacional, a gente já sabe que tem os outros fundos também. Essa transferência fundo a fundo, é assim que se fala, ela acontece de forma automática. E os critérios dessa transferência também obedecem lei própria, por isso que a gente não precisa se fixar nisso agora, tá? Para o estabelecimento de valores, vão ser levados em consideração alguns critérios. Claro que tem mais regulamentação, mas aqui já tem uma grande prévia. Quais critérios? Perfil demográfico da região. Aqui entra o critério populacional, né? Então, municípios maiores recebem mais financiamento, mais contribuição do que menores, óbvio, né? Também entra o olhar para a transferência de valores acerca do perfil epidemiológico, como que está ali o perfil de mortalidade, como que é o perfil de morbidade, tá? Também vão entrar características quantitativas e qualitativas da rede, né? Então, quantidade de serviços, qual a quantidade de serviços que tem, quais são o número de profissionais existentes, como que é a densidade desses serviços de saúde, como que é a complexidade desses serviços de saúde, tudo bem? Então, as características quantitativas e qualitativas da rede vão ser olhadas para o repasse, esse é o contexto que a gente está vendo aqui, tá? Vai ser olhado como que foi, né? Referente ao período anterior, o desempenho técnico, o desempenho econômico e financeiro, os níveis de participação no setor saúde de acordo com o financiamento, a previsão no plano quinquenal de investimento, tá?
Não confunda com os critérios que a gente vai ver em outra aula, que é o mínimo que os estados e municípios têm que ter para receber o benefício, tá? Aqui o assunto, em geral, ele se trata da análise, da combinação de fatores, digamos assim, para acontecer de forma bem genérica o cálculo do repasse, tá? Mais detalhes ficam para a legislação própria. Aqui é um assunto meio que introdutório, basicamente, tá bom? Nos casos que o estado e município sujeitos a notório processo de migração, os critérios demográficos vão ser ponderados, vão ser associados a pesos maiores, porque ali recebeu mais gente com quais características epidemiológicas. Fato é que quando há um aumento populacional, o cálculo tem que acompanhar esse aumento populacional, tá? O dispositivo no parágrafo anterior não prejudica a atuação nos órgãos de controle interno e externo, então a gente sabe que, ainda que estejam já pré-estabelecidos como que vai acontecer o financiamento, é livre a auditoria, tem que ser assim de fato, tudo bem? E o nosso próximo bloco, né, na verdade o último, vai tratar de alguns aspectos sobre planejamento, aspectos esses que a gente vai tratar na aula de planejamento em si, mas aqui é uma parte introdutória facinha que vale a pena você me acompanhar para a gente encerrar esse assunto com chave de ouro. Então vamos lá para mais nosso último bloquinho, tá bom? O que mais nos interessa aqui é com relação ao planejamento. Com relação às disposições finais, não cai nada não, tá? Com relação ao planejamento, observa as palavras-chave que vai ser abordado com você de forma mais carinhosa já já numa aula específica de planejamento. Então vem para cá. O que que a Lei 8080/90 traz a respeito do planejamento? Primeiro ponto, ele é ascendente. Isso aqui cai demais do local ao federal, ouvindo os órgãos deliberativos e compatibilizando, claro, com as necessidades da política. Quem são os órgãos deliberativos? Os órgãos deliberativos são os conselhos, tá? São os conselhos, ouvido os conselhos, mas grava como um mantra na tua cabeça que o planejamento é de baixo para cima, ele é ascendente, é a realidade local, é a avaliação dos serviços de saúde prestado, é a demanda, é a variação regional, é o preenchimento dos sistemas de informação em saúde que vão guiar os novos planejamentos, que vai guiar o próximo planejamento, se fica, troca, mantém, aumenta, enfim. Então, ele é ascendente. Isso chove em prova, tanto dentro de um assunto planejamento fora, né, numa aula específica que tem mais detalhes, porque a gente tem uma normativa específica para esse assunto, quanto aqui misturadão nos termos da Lei 8080/90, tá? Então, ele é ascendentes. E aí vão ser tratados alguns instrumentos. Aí aqui ele traz assim: os planos de saúde serão a base, isso aqui cai demais, das atividades de programação em cada nível. Então tem plano de saúde estadual, tem plano de saúde municipal e etc, tá? E seu financiamento está previsto na respectiva proposta orçamentária. Então o que vai ser feito, o que vai ser executado, já vai ter a sua devida proposta orçamentária associada. Atenção, essa frase também cai muito. É vedada, é proibida a transferência de recursos de ações não previstas no plano. Então, para chegar o dinheiro, tem que ter já escrito no plano. Então a gente tem um plano e aí vai ter tais e tais atividades previstas. Para cada atividade, tem o seu financiamento próprio. Agora, eu não posso, eu não sei de onde tirei esse R aqui, eu não posso transferir dinheiro sem o plano, teoricamente, né? Essa é a regra geral, é proibido, não pode, tá? Exceto em situações emergenciais, porque como que eu vou prever uma situação que foi emergencial na área da saúde? Então, a regra geral é que todo financiamento, todo planejamento tem um plano já e tem a respectiva contrapartida financeira. Essa é a regra geral. Situações emergenciais podem fugir disso, tá? E aqui grava, porque é trocado por tudo quanto é nome. O Conselho Nacional de Saúde é quem estabelece as diretrizes para a elaboração desses planos de saúde, tá? Esses planos de saúde vão olhar, vão observar essas características epidemiológicas da organização dos serviços, e é por isso que o planejamento é ascendente, não tem como ser o contrário, é de baixo para cima, do local, cai assim na prova, tá? Do local ao federal, tudo bem? E aqui tá a grande justificativa, só grava que quem estabelece as diretrizes é o Conselho Nacional de Saúde, porque aparece tudo trocado na sua prova, tá? E não pode, de forma alguma,
permitir, não é permitida a destinação de subvenções e auxílios a instituições prestadoras de serviços de saúde que têm finalidade lucrativa. Eu não posso, colocar, por exemplo, aqui, isentar uma empresa de impostos, seria uma vantagem, né? Isentar de impostos uma empresa que presta serviço para o SUS, mas tem finalidade lucrativa. Então, quando a gente fala de subvenção, na verdade, isso aqui significa um auxílio pecuniário. Pecuniário. Então, é proibido totalmente aqui, expresso, a fornecer, né, um auxílio pecuniário, a destinação de subvenções em auxílio, se a empresa, se a unidade prestadora do serviço de saúde, ela tiver finalidade lucrativa. Essa frase cai muito na prova, igualzinha, tá? E aqui para frente já cai quase nada, né, gente? Olha só, vamos só passar aquela leitura bem rápida. Então, a cessão do uso de imóveis de propriedade do INAMPS para órgãos integrantes do SUS vai ser feito de modo a preservá-lo como patrimônio. Só grava que imóveis do INAMPS é classificado como patrimônio, ponto final, tá? Os imóveis que a gente acabou de ver, eles podem ser inventariados e, quando acontecer, com todos os seus acessórios, com tudo dentro, resumindo, e ficarão disponíveis para a utilização do órgão estadual ou municipal, mas habitualmente é para o municipal, ocasionalmente é para o estadual. Gente, não vejo isso cair na prova. A gente está só passando para finalizar, graças a Deus, né? O acesso aos serviços de informática e bases de dados do Ministério da Saúde e Ministério do Trabalho e Previdência Social é assegurado à Secretaria Estadual e Municipal, que, para exercer o trabalho, hora ou outra, precisa desse acesso. Então, aqui é garantido, dentro da Lei 8080/90, esse acesso, tá? Tanto aos órgãos estaduais e municipais ou órgãos congêneres, órgãos similares, digamos assim, que isso ajudaria na gestão. Essa é a justificativa, indicadores e etc, tá? Resumindo aqui para você, para não ficar cansativo. Mas, né, as ações desenvolvidas pelas fundações pioneiras sociais e Instituto Nacional do Câncer são supervisionadas pela Direção Nacional do SUS e permanecem como referencial para a prestação de serviços, recursos humanos e transferência de tecnologia. Então, grava, Fundação dos Pioneiros Sociais e Instituto Nacional do Câncer vai colaborar, e aqui pode cair, tá, com relação, inclusive, à formação de recursos humanos, ou seja, não somente presta o serviço, mas traz novidades tecnológicas e colabora na formação dos profissionais que atuarão no SUS, tá? A gratuidade das ações e serviços de saúde ficam preservadas nos serviços públicos contratados, ressalvando-se as cláusulas dos contratos. Então, um serviço privado, por exemplo, quando ele está atuando sobre a forma de contrato e convênio do SUS, ele tem que trazer consigo, claro, a gratuidade. A gratuidade aqui só está relembrando que, para um serviço privado trazer gratuito ao público, ele precisa ter essa parceria já estabelecida com o Sistema Único de Saúde, tudo bem? Os serviços de saúde dos hospitais universitários e de ensino integram o SUS mediante convênio, só que eles têm ali uma característica: eles têm, ó, preservada sua autonomia administrativa em relação ao patrimônio, em relação aos recursos humanos, em relação aos recursos financeiros, ensino, pesquisa e etc, tá? Então, existe, grava, que os hospitais universitários, eles têm o quê? Autonomia. Autonomia é o quê? Só administrativa? Sim, mas em relação a vários itens dentro desse grande bloco administrativo, que seria o patrimônio, recurso humano, financeiro e etc. Também não é alvo de questões, tá? A gente está passando para você ter uma ciência do que se trata esse finalzinho de conteúdo. Os serviços de saúde de sistemas estaduais e municipais de previdência devem se integrar à direção correspondente no SUS, ou seja, se é um serviço municipal de previdência, a instância municipal vai se fundir, tá? E olha que interessante aqui, em tempos de paz, e tem uma segunda condição, havendo interesse recíproco, os serviços de saúde das Forças Armadas poderão, eles não têm obrigação, eles poderão integrar-se ao SUS conforme dispuserem convênio. Então, em tempos de paz, vou repetir de novo, em tempos de paz, e se ambos quiserem, e havendo interesse recíproco, os serviços de saúde que são específicos da Força Armada, que não são abertos ao SUS, eles podem, tá, se for interesse dos dois em tempo de paz e mediante convênio, prestar serviço, integrar-se ao SUS, né, prestar um serviço idêntico ao que a gente tem no SUS, de fato, aberto ao público, sobre os princípios e diretrizes do SUS, tá bom? O SUS
vai estabelecer mecanismos de incentivo de participação ao serviço privado no investimento de tecnologia e ciência, para que sim traga inovações tecnológicas para dentro do SUS, para que haja cobertura dos espaços que o SUS não faz a cobertura porque não tem condição de integrar completamente ou não tem nada a respeito daquela demanda, né? Então a gente viu quais são as condições para o serviço privado participar, tá? Aqui falar de prazo para implementação da lei não vale mais a pena para a gente, já passou, já está atuando há muito tempo, tá? Os convênios entre União, Estado e município vão ser celebrados para implantação dos sistemas unificados e descentralizados de saúde. Aqui a gente está falando de SUDES, lembra? Eles vão se adaptando na proporção que forem sendo absorvidos pelo SUS, porque antes do SUS a gente teve SUDES, lembra? Isso aqui já foi, não precisa mais. Sem prejuízo de outras sanções, constitui crime de emprego irregular de verbas ou rendas públicas a utilização de recursos financeiros do SUS para fins diversos. Então, todo recurso financeiro advindo da verba SUS tem que ser utilizado para as ações e serviços de saúde na qual se destinam, certo? E o nosso último slide, na qualidade das ações e serviços de saúde, as atividades de apoio, elas serão prestadas por laboratórios de genética humana, fornecimento de medicamentos e produtos da saúde, que a gente já descreveu o que seriam esses produtos da saúde, laboratórios de análises clínicas e etc, etc. E eles são livres à participação direta ou indireta de recursos de capitais, aliás, estrangeiros. A gente tinha visto que a regra geral capital estrangeiro não era bem-vindo, era na verdade completamente proibido pela Constituição, e aqui a gente viu várias exceções naquele bloco de assistência complementar. E você acredita que nós acabamos assim, ó, em cima da hora, em cima, que bênção, né? Então a gente encerra aqui essa lei tão importante, tão necessária, tão cobrada, que tem assim os seus pedaços mais difíceis, os seus pedaços mais simples, mas eu te garanto que assim como você, eu tive o meu primeiro contato com essa lei um dia, eu falei, Jesus, que é isso? Segundo contato, você fala, ah, tá, algumas partes eu já peguei, terceiro contato, quarto, quinto, e hoje, toda vez que eu leio para preparar uma aula, que eu adeco, que eu coloco um trecho novo, que eu vou responder com a questão que eu quero trazer o trecho específico da lei, eu sempre me deparo com alguma coisa nova, e não é nova que eu não tinha lido, é porque a gente passa batido, e aí a gente dá importância para aquilo, quanto mais familiarizado você está com aquela lei. Então, é uma coisa constante, o fato é que, se você puder seguir essa ordem, reforma sanitária, ou a história, né, da formação do SUS, de fato, ou qualquer nome que o seu edital traga, depois, Constituição Federal, aí entra com a primeira lei orgânica da saúde, depois a segunda lei orgânica da saúde, e aí começa a acrescentar, né, PNAB, decreto 7508, programa nacional de humanização, direito dos pacientes, rede de atenção à saúde, níveis de atenção, sabe, essa sequência, o teu conhecimento de SUS, ele vai explodir, você vai gabaritar SUS, você não vai ir bem, você vai gabaritar SUS, tá? É importante esse estudo numa ordem lógica, não que você não vai entender, se não está nessa, mas vai te ajudar a entender. E algumas disciplinas dentro desse conjunto, você vai encontrar a base nessa lei, como a aula que eu te disse de planejamento, que é outra, em saúde, auditoria, financiamento de SUS, olha quanta coisa compõe o SUS, mas uma boa parte tem uma base, tem uma raiz aqui, tem um princípio dentro dessa primeira lei orgânica da saúde, e tá aí a grande importância para você, tudo bem? Então, assista de novo, pegue novamente os trechos, tá tudo em bloquinho certinho para você, vem ser coruja sempre, que você sabe que aqui dentro a gente tem o melhor material e sempre bem atualizado. E você, aluno, então, tem aí, encontrou alguma questão que não está sendo contemplado por essa aula, você pode, por favor, entrar em contato comigo, que vai ser um prazer fazer essa modificação, tire suas dúvidas através do fórum e através das redes sociais, utilizo muito o Instagram, @enfermagemessus, ali eu posto sempre as novidades, dicas e coisas relevantes para te ajudar a você ser aprovado e não só simplesmente ficar na posição de concurseiro por muito tempo, tá bom? Foi um prazer, espero que vocês treinem bastante. Até mais, fiquem com Deus. Me senti muito acolhida,
pela estratégia, é uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento e graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.